Concurseiro, fala concurseira! Professor Fabiano Pereira, chegando com a nossa primeira aula, primeira aula, hein? Do nosso Vencendo ESP, o CESP do na Disciplina de Direito Eleitoral. Lembrando daqueles que estão firme e forte aqui no projeto TSE, que antes, né, quando nós tínhamos escolhido, quando, quando o TSE tinha escolhido a FGV, nós Tivemos uma primeira aula com foco nas questões da FGV, entretanto, contudo, todavia, agora mudou a realidade. Então nós vamos ter três aulas específicas, três aulas direcionadas com foco nesse concurso unificado do TSE, mas abordando o CESP-CEBRASP. Então são três aulas e essa é a nossa primeira aula para a gente entender um pouco melhor como funciona a banca. Entretanto, como é o nosso primeiro encontro, talvez você nunca tenha me visto anteriormente, né? O seu primeiro contato comigo. E é só dizer que eu já fui concurseiro como você, tive que cair um bocadinho. Foram 13 reprovações durante um tempinho que eu tive que me preparar. Mas chegou uma hora que eu bati a mão na mesa e falei: agora não tem conversa mais eu vou passar no concurso e vai ser no concurso da Justiça Eleitoral. Quando eu tomei essa decisão, aí a minha vida começou a mudar. E eu fui aprovado tanto no cargo de técnico quanto analista da Justiça Eleitoral. E isso transformou a minha vida por completo, transformou a minha vida por completo. Talvez você hoje não consiga entender qual é a amplitude, qual é o tamanho da decisão que você está tomando, quando você assumiu um compromisso pessoal de assinar o seu termo de posse como servidor ou servidora da Justiça Eleitoral. Quando eu falo em compromisso pessoal, quando eu falo em tamanho da de decisão, não é uma simples decisão. Ah, quero passar num concurso? Não. Você não está tomando a decisão de passar num concurso público, assinar o seu termo de posse depois de passar num concurso público. É só, é só o primeiro passo. Mas é o primeiro passo para quê? Para que você tenha um salário. Bacana no final do mês. Hoje, um técnico está recebendo brutos algo em torno de 10 mil reais iniciais. Um analista hoje começa com 16, 17 mil reais iniciais brutos. Final de carreira, um técnico está recebendo 17 mil, o analista está batendo uns 25 mil final de carreira. Nossa carreira de 13 anos. Detalhe: estamos com um novo plano de carreira que o sindicato já protocolou lá no Supremo Tribunal Federal e no CNJ para análise. Ou seja, o que era bom ainda pode melhorar. Não vou nem entrar em detalhes do novo plano de carreira não, tá? Porque aí eu tenho que explicar com mais detalhes aqui e tal. Mas o negócio já é bom e vai melhorar ainda. Então você quer o quê? É um salário bacana. Você quer, por exemplo, uma jornada de 30 horas semanais. Hoje, até, até onde eu sei, parece que todos os terrenos do Brasil já estão com 30 horas semanais. Nós tínhamos São Paulo, tínhamos Rio Grande do Sul, tínhamos Pará que ainda estava com 35 horas semanais. Era só os que eu me lembro que estavam com 35 mas todos os outros já estão com 30 horas semanais. Eu, por exemplo, trabalhava de meio-dia às 18 Todos os dias, né? Agora estou no teletrabalho, estou 100% no teletrabalho neste momento. Então, você quer uma jornada reduzida, um salário bacana, você quer ter um plano de saúde legal que você possa, inclusive, né? fornecer aos seus dependentes. Você quer ter, por exemplo, um recessozinho top das galáxias no final do ano para curtir com a família, 20 de dezembro a 6 de janeiro. Enfim. Cara, você quer ter uma vida muito mais digna da vida que você tem hoje. E com previsibilidade, olhar para frente e falar assim: Cara, daqui a 20 anos eu vou estar recebendo mais do que eu recebo hoje. Eu não preciso mais ficar dormindo todo dia pensando: será que amanhã meu emprego está garantido? Será que amanhã eu vou conseguir trabalhar? Será que amanhã minha carteira vai estar assinada? Não. Não tem isso mais. Você vai se aposentar, vai continuar recebendo. E quando você morrer, dependendo do contexto, seus dependentes ainda vão conseguir, vão continuar recebendo pensão, dependendo do contexto lá na frente. Fechou? Então, cara, é mudança de vida mesmo. Agora, gente, depende de você. Não depende de mim, depende de, depende de ninguém. É o estratégico, não, depende de você. Se você não tomar uma decisão concreta e fazer o que tem que ser feito, você não vai chegar lá. É assim que funciona, tá bem? E olha, é, nós estamos num momento muito especial, porque ontem saiu o edital do concurso do CNU, né? E aí a galera tá toda empolgada, e quem nunca tinha pensado em fazer o CNIU vai fazer, cara, aproveita. Mas não é aproveita para fazer o CNIU, não, que é o concurso executivo, não. <laughs> se você conciliar, sendo bem sincero pela experiência que eu tenho, vai ficar bem complexo. A não ser que você já tenha uma base muito boa, tá com percentuais de acertos excelentes, lá em cima os percentuais de acertos, né? Aí é outra história. Por quê? Porque se você for nessa de conciliar. Provavelmente não vai dar certo nenhum nem outro. Experiência própria, experiência de quem já está na estrada há alguns anos orientando candidatos. Então, assim, cuidado. Também é lógico, só tem um bloco lá que é possível, digamos assim, que os outros lá que é quem estudou para tribunal não tem nem que pensar. Só um bloco lá que em tese, em tese é possível, mesmo assim, ainda é bem complexo. Né? Então, aproveita, porque eu acredito que agora com a publicação desse digital a concorrência vai diminuir. Do concurso unificado do TSE, então isso é, cara, uma notícia fantástica para quem realmente está engajado, para quem está comprometido com o processo, agora a aprovação ficou ainda, ainda mais viável. Veja, a expectativa é de que o edital seja publicado em fevereiro, a expectativa de edital em fevereiro e provas em maio, a expectativa é edital em fevereiro e provas no mês de maio, essa é a nossa expectativa. Pode ser que talvez o edital postergue um pouquinho, né? talvez atrase um pouquinho, mas é pouca coisa se acontecer. Né? Pode ser que a prova, talvez no mês de junho, talvez, mas eu não, não creio muito nisso. não. Eu creio que realmente as provas se confirmem para maio. Tá? Então, mês que vem, a gente já vai ter a publicação do edital. Então, aperta o passo, acelera, porque este é o momento especial. Não fique esperando o edital sair, não esperar o edital sair para dar um gás. Cara, num negócio de gás é hoje. Eu não ficar esperando nada para dar gás, não. A, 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 o CESP Cebrasp ele não costuma inovar nos editais. Né? Então, basicamente, o que, que eu, eu, particularmente, imagino que virá num edital para técnico, por exemplo? Português, informática, norma de servidores, direito administrativo, direito constitucional, direito eleitoral, LGPD, provavelmente direito das pessoas com deficiência e administração pública. Basicamente, é isso que eu imagino que virá. Nesse edital do concurso unificado TSE para a Tec. Para analista administrativa, para analista judiciário, é aquele padrão que a gente já conhece mesmo, não vai mudar muita coisa, não. É o basicão de todos os concursos. Né? E para a Tec seria esse conteúdo. Então é um conteúdo relativamente pequeno, é um conteúdo tranquilo que você consegue fechar num curto espaço de tempo. Então aproveita. O ideal é que você consiga aí chegar na data da prova com todo o, fio, com o conteúdo finalizado, onde o finalizado é estudado revisado e com milhares de questões resolvidas. Aí sim, você já está com a mão na taça e é só esperar o grande momento. Ok? Então, firme forte. A galera tá comentando aí, e afo, e não sei o que, babá. Ó, eu já falei o que eu penso, né? Agora, afo, raciocínio lógico, não sei o que, quivologia. Gente, analisando os últimos editais de tribunais do CESP e Sebrasp, eu fiz uma análise recente agora, é, dos últimos oito editais, de tribunais para o Sebrasco. Em nenhum eles cobraram, por exemplo, AFO para técnico. Em nenhum cobraram é, arquivologia para técnico, sustentabilidade, não sei o que, essas disciplinas. né? Então, para que estudar esse conteúdo hoje? Na minha opinião, não faz muito sentido. Se você estudar esse conteúdo, a não ser que não, já fechei todas as outras disciplinas. Estou gabaritando, 85%, 80, 90%, 90 e pouco por cento. achou. Então você já bota lá o, um AFO, arquivologia, o que você quiser. Tá com tempo sobrando mesmo, tá muito bem de percentuais de acertos, né? Agora, a maioria da galera, gente, não estudou nem um o não, não fechou nem o um conteúdo de português, tá pensando em estudar outras disciplinas que não tem nada a ver com a expectativa que nós temos. Então, cuidado. Cuidado com esse detalhe. Porque às vezes você coloca um tanto de disciplina para você estudar agora, 12 disciplinas para técnico. O que acontece? Vai sair o edital, você fala, não, perdi metade do meu tempo nos últimos nas últimas semanas estudando esse conteúdo e não caiu. A tendência é que isso aconteça. Então foca no basicão, dá um gás, e quando o edital sair, se, se vier alguma disciplina extra, vamos supor, exemplo, tá? Vem a AFO. Como você acelerou as outras, você vai ter um tempo muito maior para se dedicar a AFO, você acelerou as outras mesmo. Então você pode triplicar o tempo de estudo de AFO e vai conseguir fechar o um, um conteúdo até a data prova. Entendeu? Isso é. Estratégia, né? Isso é lógica, isso é planejamento. É isso que você tem que fazer se você realmente quiser passar. Fica comendo mosca, não, para não perder o seu tempo. Beleza? Então veja só. Selecionei aqui uma bateria de questões de 2023 para a gente corrigir. Primeiro, eu, eu selecionei uma bateria de questões de vários assuntos. Nessa primeira nossa, nossa primeira aula. né? Nas próximas aulas, eu vou pegar dois temas específicos para a gente trabalhar. Mas nessa primeira aula eu quero fazer um panorama geral do CESP Cebraspe para você entender como funcionam as questões da banca. Já quero começar dizendo o seguinte: é, as questões do CESP Sebrasp não são questões assim tão difíceis. Tá? São questões medianas, digamos assim. Não são questões tão fáceis como da Fundação Carlos Chagas, mas são questões, né, não são questões tão difíceis como da, funda da, da Fundação Getúlio Vargas. É um meio termo ali. Quando a banca quer complicar, ela complica. Se ela quiser complicar, ela vai complicar. Né? Desses últimos concursos que ela fez, um, teve a prova mais difícil, na minha opinião, foi o TRE do Piauí. No TRE do Piauí, a banca pesou a mão. Ela fez uma prova difícil. O TRE do Piauí foi em 2015. Foi um, né? E os últimos concursos que a gente teve foi em 2015, 16, 17 depois foi o 2020, que foi o TRE do Pará. né? Mas aí foi a OCP que fez o TRE do Pará. A OCP? É. Não, IBFC, né? A IBFC que fez o TRE do Pará. Então, não vou nem levar em consideração, não. Vamos analisar mesmo esses últimos, últimos concursos lá de trás. Então, é, a tendência é que venham provas medianas, mas a banca pode pesar a mão. E cuidado a galera que está estudando cargo de técnico, gente, pelo seguinte: técnico agora exige nível superior. Então, muita gente perguntando: você acha que vai mudar o nível das questões? Eu, particularmente, acho, e se eu tivesse na comissão eu faria isso, que o nível das questões vai ser o mesmo para técnico e analista. O que vai diferenciar o cargo de analista é porque analista tem muito mais conteúdo para estudar. É isso que vai diferenciar o cargo de analista. Até que tem mais conteúdo, analista tem mais. Então é isso que vai diferenciar. O nível das questões vai ser o mesmo. Nós tivemos aqui o primeiro concurso que nós tivemos do Poder Judiciário da União, exigindo nível superior para técnico, né, porque mudou recentemente, no início do ano passado, foi o concurso para o TRT de Santa Catarina. E o concurso do TRT de Santa Catarina veio bombando, porque a prova de técnico estava mais difícil que a do analista. E é FCC. FCC. Então, não confia não, que eu acho que a prova vai vir no nível né, mediano para cima. Vai vir prova fácil de, porque é técnico não. O que pode acontecer em técnico é a banca pegar leve na cobrança dos tópicos. É né? cobrar menos conteúdo, bem menos do que por causa de analista. Aí sim, pode ser que venha por esse caminho. Beleza? Galera, então vamos lá. É, muita gente perguntando aí pelos meus cursos que eu tenho aqui. Gente, é, essa semana que vem, eu vou disponibilizar aqui no Estratégia o meu... Meu cast de eleitoral. Então, você mais ou menos quatro horas ali, só de um resumaço, né dos pontos mais importantes da legislação eleitoral. Não sei quando ele vai estar disponível, mas eu acredito que até o final do mês vai estar disponível para vocês o cast de direito eleitoral. Aí vocês tem acesso ao cast, vão poder ouvir isso aí viajando, lá vão vazia e ouvir as aulas aí de eleitoral. É... E o passo estratégico, ele também está atualizado. Então, o passo estratégico é aquele resumo. Né? Na verdade, ele está em processo de atualização. É aquele resumo dos pontos mais importantes para você realmente fazer aquelas revisões finais. Mas é resumo. Não tem como você estudar pela primeira vez o conteúdo pelo passo estratégico. É um material bem bacaninha, mas é um material que vai servir como fonte de revisão do conteúdo. Tá? Então vamos lá. Vamos começar a resolver essas questões. Vamos lá? Ah, vou deixar o meu Instagram aqui, viu? Se você não está me seguindo, perde tempo não. Já vai lá. Me segue aí para não esquecer. E qualquer dúvida, pode me chamar lá, porque eu estou à disposição, viu? Pode me chamar lá, eu não tenho nada o que fazer, fico lá o dia inteiro pendurado. É mais ou menos por aí, né? Então, Fabiano Pereira Prof., vai lá, me segue, beleza? Porque aí nós vamos trocar uma ideia por lá no Instagram. Fechou? Então vamos lá. Vamos bater um papo aqui sobre as questões. A primeira questão que eu trouxe aqui para a gente trocar uma ideia é essa questão aqui, ó. É a questão de número 1. Um. Veja, questão de promotor de justiça, você tá doido, relaxa. É a questãozinha típica que você vai encontrar na sua prova. Não tem nada de excepcional nessa questão aí. Questãozinha típica que você pode encontrar lá no dia da sua prova. Vamos lá. Letra A. Vou começar de baixo pra cima. A Constituição Federal de 88 proíbe a realização de consultas populares concomitantemente às eleições municipais. E aí? Existe algum dispositivo na Constituição que proíbe a realização de consultas populares, ou seja, proíbe a realização de um plebiscito, proíbe a realização de, uma, de um referendo durante as eleições municipais? Não, cara, não tem nada disso. Muito pelo contrário. Essas consultas locais que envolverem diretamente o município, elas serão feitas quando necessárias, justamente nas eleições municipais. É justamente o contrário aqui, tá? Então não tem nenhum dispositivo que proíbe, não. D. O termo sufrágio designa exclusivamente a capacidade eleitoral ativa, ou seja, o direito de votar. E aí, errado. Já fica aí a dica. Quando você estiver resolvendo questões, se por acaso encontrar essas palavrinhas somente, exclusivamente, apenas, sem exceção, etc., cuidado. Se você não souber a resposta, há tendência é que essa palavrinha exclusivamente tenha sido colocada aí para tornar a afirmativa errada. Você não sabe mesmo? Então se achou exclusivamente aí, ah, tá errada. Você não sabe a resposta mesmo. Então marca como que tivesse errado, tá? Gente, o sufrágio é o direito de votar e ser votado. Não é exclusivamente o direito de votar, é o direito de votar e ser votado. Cuidado para você não confundir a expressão sufrágio com a expressão escrutínio. O que é o um escrutínio? Escrutínio é, aquele, é aquela caixa onde nós colocamos o voto. E quem é dos antigas aí chegou a votar manualmente, sabe o que eu tô falando? Hoje em dia o escrutínio é aquela urna secreta, bonitona, né? Antigamente não. Pena que eu não tenho um eu colocar da foto aqui, né? Antigamente era uma urna, gente, uma urna de lona marrom, como se fosse um pacotão assim. E a parte de cima é de madeira. A gente tem lá no cartão eleitoral até hoje. A gente tem lá umas. E de vez em quando a gente empresta para as escolas municipais fazer eleição de professor, então a gente tem lá. A urna a marrom e tem uma caixa aqui em cima, né? E aí tem um buraquinho, assim, um. Um risquinho assim, que você colocava, dobrava o voto e colocava lá dentro. né? Aquilo deu é o escrutínio, tá? Então, nas eleições, o escrutínio é secreto. A gente vê, né? A gente não vê em que a pessoa está votando. Então, o sufrágio é esse direito de votar e ser votado. O escrutínio é aquele local. Onde a gente deposita o voto. E o voto em si é o exercício do direito de votar. É o exercício do sufrágio. Então, quando eu estou votando, eu estou exercendo um direito que eu tenho, que é o direito ao sufrágio, o direito de votar. É o exercício, é a prática do negócio. Cuidado com essas palavrinhas, porque o Sérgio Sebrae está cobrando muito isso em prova. é tá? boba, mas está cobrando, cara. Vamos ficar de olho aí que a gente tem que cabaritar. Tem conversa não, aqui acertar todas, sem exceção de eleitoral, todas. C. Por previsão legal, um projeto de lei de iniciativa popular a ser apresentado à Câmara dos Deputados poderá ser subscrito por um número de eleitores menor que o exigido para se demonstrar o caráter nacional de um partido político. E aí? Gente, errado. Aqui na verdade, você teria que saber, primeiro, né, o conteúdo do artigo 61, parágrafo 2. Isso aqui, na verdade, é mais direito constitucional, né? não tem muita a ver com eleitoral, não. Misturar as bolas aí. Mas olha só o artigo 61, parágrafo 2. A iniciativa popular para apresentação de projeto de lei pode ser exercida pela apresentação à Câmara dos Deputados de um projeto de lei subscrito por, no mínimo, 1% do eleitorado nacional, distribuído, pelo menos, por cinco estados com não menos de três décimos por cento dos eleitores de cada um deles, tá vendo? 1% por cento do eleitorado nacional, 1%, tá? Então é diferente do processo de criação de um partido político. Por quê? Gente, o processo de criação de um partido político ele se divide em três etapas. Então vamos lá. Vamos supor que nós, vai tomar água aqui. Vamos supor que nós queiramos criar o PCUB. PCUB é Partido dos Concurseiros Unidos do Brasil. PCUB. Tá bom? E aí, basicamente, qual é o processo para criação do PCUB? Qual é o processo? Vamos lá. Espera oh, aí, só um minutinho. Olha para lá, olha para lá que eu vou tossir aqui. <coughs> É, Está seco demais aqui na região. Morar na roça é difícil. Nossa, eu moro no, no Nordeste. Estou quase no Nordeste aqui. O negócio aqui é seco com borra. Hein? Então vamos lá. Vamos então, criar o PCUB. Partido dos Concurseiros Unidos do Brasil. Quais são as etapas para você criar esse partido? Basicamente falando, tá? Isso cai em prova, viu? Não é pouco não. Primeiro momento. Nós temos que ter uma quantidade mínima de pessoas... Que comungam desse interesse de criar um novo partido. Qual é a quantidade mínima de pessoas? 101 membros fundadores. Podemos ter, no mínimo, 101 membros fundadores. 101 concurseiros que abraçaram essa ideia. Vamos criar um partido para defender os concurseiros lá em Brasília. Beleza. 101 membros fundadores. Então, esses 101 membros fundadores vão se reunir e vão fazer uma reunião com o objetivo de aprovar. O programa partidário. O que é o programa partidário? O programa partidário é um documento que diz quais são os objetivos daquele partido. Para que ele foi criado? O PCUB foi criado com o objetivo de apresentar uma proposta de lei que trate sobre o estatuto dos concorceiros. Para evitar que as bancas façam as palhaçadas que fazem por aí. Blá, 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 blá. Então, esse é o estatuto. Desculpa, esse é o programa partidário. Além disso, tem que ser criado também o estatuto. O estatuto é aquele documento que diz quais são os direitos e deveres de quem está filiado ao partido. Quais são os direitos do filiado frente ao partido, quais são os deveres do partido frente ao filiado e vice-versa. Então, o programa partidário mais o estatuto são duas coisas diferentes, tá? Então, nos reunimos e criamos é, o estatuto, aprovamos o estatuto, criamos o programa, estatuto e o programa partidário. Beleza. Depois disso, vamos apro vamos aprovar, vamos publicar isso lá no Diário Oficial, tá? Diário Oficial da União. Beleza. Aí é, nós vamos agora adquirir a personalidade jurídica do partido. Ou seja, nós vamos até o cartório de registro das pessoas jurídicas, porque lá nós vamos falar assim: olha, tabelião do cartório, nós viemos aqui porque vamos criar o PCUB. O que, que nós precisamos aí para criar o PCUB? Olha, nós vamos apresentar essa documentação aqui. Ó. Pá, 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 vem a sequência. Beleza, não o é um caso aqui não. Aí, nós vamos apresentar aquela documentação que eles pediram. Ok. Naquele momento ali. O tabelião do cartório vai fazer a análise. Se toda a documentação exigida na lei 9096-95 tivesse sido apresentada, então o partido vai adquirir a personalidade jurídica. Ele vai começar a existir ali. Então, naquele momento, nasceu o PCUB. A gente não pode disputar a eleição ainda com o PCUB. Mas a gente pode, por exemplo, comprar um carro em nome do PCUB. Os filiados dão dinheiro lá para a conta do PCUB e vamos comprar um carro. Podemos alugar um imóvel em nome do PCUB. Já tem vida própria, personalidade jurídica. Só que, para disputar as eleições, vem a segunda etapa, que é a comprovação do apoiamento mínimo. Apoiamento mínimo é aquela quantidade mínima de assinaturas que tem que ser colhidas no Brasil afora para que o partido político possa realmente disputar eleições, ter acesso aos recursos do fundo partidário, do fundo especial de financiamento de campanha, entre outras coisas. Quantas assinaturas são necessárias hoje para se criar um partido político? A lei 9096-95, no seu artigo 7, diz que precisamos de uma quantidade de assinaturas equivalentes a 0,5% do total de votos que foram dados à Câmara dos Deputados na última eleição. A última eleição foi em 2022 para a Câmara dos Deputados. Se a gente pegar todos os votos válidos que todos os candidatos a deputado federal receberam no Brasil, somar todos os candidatos do Brasil. Quantos votos os candidatos a deputado federal receberam? Vai dar mais ou menos 100 milhões de votos. É Arredondando, 100 milhões. Então, nesse caso, eu calculo 0,5% em cima de 100 milhões de votos que a Câmara recebeu nas últimas eleições. Então, vai dar mais ou menos 500 mil assinaturas. Então, nós do PCUB agora vamos ter que ralar para pelo menos né, a gente ter 500 mil assinaturas. A gente tem um documentozinho, né? As pessoas têm que preencher, preencher e assinar falando, eu apoio a criação desse partido chamado PCUB. Pronto, 500 mil assinaturas. Se nós conseguirmos essas 500 mil assinaturas, e olha o detalhe: essas 500 mil assinaturas têm que ser distribuídas em no mínimo nove estados brasileiros. No mínimo nove estados. Não é só em um, não. Porque fica muito fácil montar a banquinha na Praça da Sá em São Paulo e ficar o um dia inteiro na pegando assinatura. Mas não é, não. No mínimo nove estados brasileiros. Conseguimos a quantidade mínima de assinaturas? Aí sim, meio caminho andado. Agora nós vamos fazer o quê? Agora nós vamos até o Tribunal Superior Eleitoral solicitar o registro do partido. Somente depois que o TSE aprovar, ou seja, deferir aquele registro do partido, é que esse partido poderá disputar eleições. Poderá, por exemplo, é, ter acesso aos recursos do fundo partidário, fundo especial de financiamento de campanha, propaganda eleitoral gratuita no rádio e na TV, usar por exclusividade os símbolos do partido. Só a partir desse momento, tá bom? Então é meio por cento do total de votos atribuídos à Câmara dos Deputados. Aqui tá dizendo que é. Peraí, voltando aqui, eu até esqueci o que estava dizendo aqui, na verdade. <laughs> Olha só. É... Ah, tá. Por previsão legal, um projeto de lei de iniciativa popular a ser apresentado à Câmara dos Deputados poderá ser subscrito por um número mínimo de eleitores menor. E o exigido para se si demonstrar o caráter nacional de um partido político não de jeito nenhum não é número menor não é número maior projeto de lei de iniciativa popular 1% do eleitorado nacional criação do partido meio por cento dos votos dados à câmara ou seja é até digamos assim é... votos dados à câmara é uma quantidade de votos menor do que eleitorado nacional o eleitorado nacional é maior Porque quando eu falo voto dados à câmara são só aqueles que realmente votaram né quando eu falo eleitorado nacional a quantidade de eleitores é maior bem maior. Então, tá errada essa letra C, beleza? Plebiscito é a consulta popular a respeito do ato legislativo ou administrativo já editado. Errado. Questãozinha boba, né? Que cai muito especialmente em direito constitucional. Beleza? Gente, o plebiscito, ele vai acontecer antes de o ato legislativo ou administrativo ser editado. Antes de ser editado, se faz uma consulta o referendo é depois. Primeiro se faz ali, né? É, primeiro se toma o, o, a decisão, primeiro se cria a lei, o administrativo, depois se consulta. Gente, vocês estão de acordo ou não com isso, com essa decisão que nós tomamos? Então é depois. Ou só inverteram aí a ordem, tá? Letra A. A luz da tipologia que distingue democracia direta e indireta, constata-se que a Constituição Federal de 88 consagra o um modelo misto de democracia. Certinho, letra A. Por que a gente fala aqui, gente, modelo misto de democracia? Porque no Brasil nós temos a chamada democracia direta e a indireta. O que é a democracia direta? Democracia direta é quando você vai para a urna e você mesmo, você mesma, né, está exercendo o seu direito ao voto. Você participa de um plebiscito, participa de um referendo. Então ali é voto direto. Mas. Aqui no Brasil, nós também votamos em nossos candidatos a cargos eletivos, escolhemos quem nos representa e lá no Congresso eles vão tomar decisões por nós. Eles vão aprovar leis em nosso nome. Então, por meio deles, indiretamente, nós estamos exercendo o poder. Indiretamente, nós estamos exercendo o poder. Fechou? Então, a resposta da questão 1 um realmente é a letra A. Avancemos um pouquinho aí. Questão de número 2. No que diz respeito à elegibilidade e à inelegibilidade, assinale a opção correta. Vamos lá. Nós estamos na nossa primeira aula, quero aproveitar essa primeira aula aqui para fazer uma revisão zona, tá? Gente, olha só. Não confunda condições de elegibilidade com causas de inelegibilidade. Condições de elegibilidade com causas de inelegibilidade. São situações diferentes. O que são condições de elegibilidade? São determinados requisitos que a pessoa que quer disputar um cargo eletivo precisa cumprir, precisa atender, para poder realmente ter o registro deferido pela Justiça Eleitoral. Condição para ser eleita. Condição de elegibilidade. Vou te dar alguns exemplos. Lá no artigo 14, parágrafo terceiro da Constituição, está falando que alguém que deseja disputar um cargo eletivo de deputado federal tem que ter pelo menos 21 anos. Isso é uma condição de elegibilidade. A pessoa tem que ter 21 anos até a data da posse, no caso do candidato a deputado federal. É uma condição. Ah não, na data da posse aí eu vou ter 16, sei lá, 20 anos. Não vai poder disputar a eleição. Pode até disputar, mas se ganhar. Não vai tomar posse. tá? Mas quando ele apresenta o requerimento de registro de candidatura, né, nós vamos analisar. Né? Eu sou analista, por exemplo, lá no Justiça Eleitoral. Então eu vou analisar esse ano nas eleições, né? Vou falar, pô, esse cara aqui não vai. Ele não vai ter os 21 anos na data da posse. Então eu já dou um parecer, olha, excelência, indefira esse registro aí, porque aqui não tem onde para esse cara correr, não. É. Não vai ter 21 anos na data da posse. O juiz já. Tchim, ele vai indeferir o requerimento de registro de candidatura. Beleza? Então. É, isso é condição de elegibilidade. Mas existem as chamadas causas de inelegibilidade. Por exemplo, a Lei 64-90, que é a lei das inelegibilidades, tem várias causas, várias situações que, quando são contra, é, é, constatadas no caso em concreto, impedem aquela pessoa de disputar um cargo eletivo. Se a pessoa se enquadrar em uma das situações que está: Lá na Lei 64/90, ela não pode disputar carga eletiva, ela não pode. Por exemplo, a pessoa ela foi condenada por um ato, de, um ato doloso de improbidade administrativa. Não é crime, não, gente. É ação civil. Ato doloso de improbidade administrativa, que ao mesmo tempo causou o enriquecimento ilícito dela e causou prejuízo ao erário. Lembra da Lei 8409? Pois é. Então a Lei 64/90 diz: ó, se a pessoa foi condenada por essa razão, ato doloso de improbidade administrativa, que ao mesmo tempo caracterizou enriquecimento ilícito da herário, ela é inelegível. Então é uma causa que a torna inelegível. Só que isso nós só vamos avaliar é no processo de registro de candidatura. É lá que nós vamos ter condições de avaliar. A pessoa apresenta o requerimento de registro de candidatura e nós vamos avaliar isso lá na Justiça Federal quando estiver analisando a documentação, porque a pessoa vai ter que apresentar várias certidões. E quando ela apresentar as certidões lá de, da Justiça Federal, mas vamos supor que seja Justiça Federal, aí nós vamos ver: opa, teve uma condenação, a ah, registro indeferido, não pode disputar as eleições porque condenação por improbidade administrativa, ato doloso, bah, não pode. Então é uma causa que a tornou inelegível que é só para fazer uma diferenciação bem ampla. Dá para aprofundar muito aqui, tá, gente? É só o geralzão para é responder a questão. Entendido? Então não confunda. Causa de ineligibilidade com condições de elegibilidade. Então vamos lá. Vamos avançar aqui. É, a, a, vamos passar de baixo para cima aqui? Não, vamos seguir. Vamos aqui. Ó, primeiro diz é o seguinte. Ó, a compreensão atual dos requisitos de elegibilidade admite candidaturas avulsa, isto é, de pessoas não filiadas a partido político. Errado. Por que está que errado, gente? Porque é o seguinte, no Brasil não são admitidas as famosas candidaturas avulsas. Então, no Brasil não há que se falar em candidatura avulsa. Não tem, cara, não tem. A pessoa para disputar um cargo eletivo no Brasil, ela tem que ser filiada a um partido político. Não tem jeito. E como é que se filia a um partido político? Ah, você vai lá na cidade que você mora, procura lá o, é, o dirigente do partido, o presidente, o secretário, então fala, ó, quer disputar as eleições. É, e aí ele vai falar, olha, vai te explicar como é que funciona o trâmite interno, né? não vai ter detalhes não, como é que funciona o trâmite interno. E aí você vai é, participar da convenção partidária, vai escolher o seu nome e aí vão lançar você como candidato ou candidata nas eleições municipais, se for o caso. Agora disputar a eleição como a candidatura avulsa isso não existe, tá? Então essa está errada. B as causas de inelegibilidade consistem em restrições ao direito fundamental de ser votado, de modo que a interpretação delas deve ser como regra restritiva e não ampliativa. E aí, Sete. Realmente, as causas de inelegibilidade são restrições ao direito fundamental de ser votado, porque às vezes a pessoa ela é inelegível, ok? Então ela não vai poder disputar cargo eletivo. Mas ela pode votar. Porque a pessoa que é inelegível, ela está apenas sem a capacidade eleitoral passiva. Mas ela tem a capacidade eleitoral ativa, o sufrágio ativo, ela tem. Ela pode votar, mas não pode disputar cargo eletivo. O fato da pessoa ser apenas inelegível acaba lhe assegurando algumas prerrogativas. Por exemplo, ela pode votar e pode até se filiar a um partido. Então quem está apenas inelegível pode se filiar a um partido político. Quem está com os direitos políticos suspensos, aí não, não pode nem filiar a partido político. Mas quem é apenas inelegível pode se filiar, apesar de não poder disputar cargo eletivo. Agora, tudo que está na Lei 64-90, você percebe que são restrições, aquelas inelegibilidades que estão lá, são restrições. Ou seja, eu tenho o direito de votar, de, de ser votado, mas aí vem a lei restringindo meu direito de algumas formas. Então, sempre que o juiz tiver dúvida sobre uma inelegibilidade prevista na lei 64/90, essa dúvida, ela vai pesar em favor, em favor daquele candidato, em favor do eleitor. Porque como a lei é restritiva, nós não, o juiz não pode no momento de interpretar a lei Ampliar essa restrição, aumentar a restrição. Não, aumentar a restrição, não. Ele tem que manter somente aquela restrição. Não pode ele interpretando, aumentar as restrições que estão na lei. Não. Pode diminuir as restrições. Aumentar, não. Beleza? É... Então vamos lá. Letra C. Em nenhuma hipótese, filho ou filha de governador de estado pode candidatar-se a cargo eletivo no mesmo estado durante o mandato do pai. É aquele velho negócio, né? É aquele velho negócio. Em nenhuma hipótese. Aí pegou pesado, né? Quando eu falo em nenhuma hipótese, em qualquer hipótese, em todas as situações, pode abrir o olho. Alguma coisa de errado aqui está acontecendo, tá? Então vamos lá, olha só. Na Constituição Federal, lá no artigo 14, parágrafo 7, nós temos algumas regras sobre inelegibilidade reflexa. Ou seja, às vezes, um parente meu. Ocupa um cargo no poder executivo. E justamente pelo fato de um parente meu ocupar um cargo no poder executivo, eu não vou poder disputar um cargo eletivo na área de jurisdição, na área de circunscrição daquele parente meu. Exemplos básicos, vamos lá. Ó, é, em âmbito nacional, hoje o presidente da república é o Lula. Beleza, pô, até rimou aqui, né? Véio? Rimou não, quer dizer, até deu certinho, ó. Lula de vermelho. Então, hoje o presidente da República é o Lula. Gente, pergunta: algum parente do Lula, algum parente do Lula poderá disputar as eleições? Por exemplo, o filho do Lula. O filho do Lula pode disputar as eleições para vereador ou prefeito em São Bernardo do Campo? E aí? Vamos supor que ele não ocupa carga eletivo nenhum, mas o pai é presidente, ah, agora eu vou aproveitar que meu pai é presidente e vou candidatar. Ele, ele pode? Não pode. Não pode. Então, nas eleições municipais deste ano, nenhum parente do Lula vai poder disputar as eleições para vereador ou para prefeito. Agora, cuidado. Cuidado. Quando nós falamos nenhum parente, eu falo cuidado por quê? Porque o artigo 14 Parágrafo 7 da Constituição, ele vai trazer algumas regrinhas especiais. Como assim especiais? Quando a gente fala parente aqui, gente, na verdade são os parentes até o segundo grau. Então, nenhum parente do Lula até o segundo grau vai poder disputar as eleições municipais de 2024. Até o segundo grau. Então, veja. O filho é parente de primeiro grau. O neto é parente de segundo grau. Então, nem o filho nem o neto pode. Ascendente. O pai é parente de primeiro grau. pai e a mãe. Os avós são parentes de segundo grau. Também não podem. Irmão é parente de segundo grau. E o restante: tio é parente de terceiro grau. Primo, quarto grau. Sobrinho, terceiro grau. Então, o restante dos parentes podem. Não pode até o segundo grau. Mas existe exceção: pode ser. O filho do Lula, neste exato momento, vamos supor, em 2020, um filho do Lula foi eleito é, prefeito em São Bernardo do Campo. Aí em 2024, ele pode disputar a reeleição mesmo o pai sendo presidente? Pode, porque é a reeleição, poxa. O cara foi eleito antes do pai dele? É né? lógico que ele tem esse direito de disputar a reeleição, só é sacanagem, que né? foi eleito primeiro com o pai dele. Então, se o filho do Lula foi eleito em 2020, agora ele pode disputar a reeleição. Não tem problema, pode disputar a reeleição. Então essa é uma exceção, tá? Entendeu a regra aqui, né? Mesma coisa. É O governador do estado de São Paulo, Tarciso. O Tarcísio Freitas é governador do estado de São Paulo. Isso quer dizer que nenhum parente de Tarciso até o segundo grau pode disputar um cargo eletivo no estado de São Paulo nas eleições de 2024. Nenhum. Mas o, o irmão de Tarciso pode disputar um cargo de vereador em Belo Horizonte? Pode, porque é outro estado. Aí é outra pegada. Mesma coisa em eleições municipais. Vamos supor que quem é o prefeito de São Paulo? mesmo é o nome do caboclo? É, não sei o que, Nunes, Ricardo Nunes? É isso mesmo? Acho que Ricardo Nunes é o prefeito de São Paulo. Então, é, um filho dele, o pai dele, o avô dele, a esposa dele, não poderão, a princípio, disputar um cargo eletivo de vereador no município de São Paulo. Mas pode disputar em Santos? Pode, é outro município, então tá tranquilo. Entendido? Essas regras de inelegibilidade reflexa só alcançam o executivo. Por exemplo, o pai de Doquinha é senador no estado da Bahia. Doquinha pode disputar um cargo de vereador na Bahia? Em qualquer cidade da Bahia? Pode. Doquinha, que é filho do senador, pode disputar um cargo de prefeito em qualquer cidade da Bahia? Pode. Porque quando o cargo ocupado é de deputado, de senador, não atrapalha em nada. porque Isso é cargo no legislativo. O que atrapalha é só cargo no executivo, porque eles têm o quê? A chave do cofre, né? Quem tem a chave do cofre... Pode facilitar muito a eleição de alguém. Então, esse é o detalhe. Beleza? É, então, quando eu falo em nenhuma hipótese, está errado. D de dado. A idade mínima de elegibilidade para os cargos de deputado é de 18 anos. Errado. A idade é de 21 anos. 18 anos é para o cargo de vereador, gente. E eu até fazendo aqui uma observação. É, eu falei que a idade mínima de 21 anos para ser eleito para o cargo de deputado tem que ser comprovada quando na data da posse não é isso beleza é isso mesmo cuidado o único cargo cuja idade mínima tem que ser comprovada no momento da apresentação do requerimento de registro de candidatura é o cargo de vereador então quem quer disputar um cargo de vereador tem que apresentar o requerimento de registro de candidatura cargo de vereador tá gente requerimento de registro de candidatura apresentado já tem que ter os 18 anos, não na posse. Qual é a data de apresentação do requerimento e registro de candidatura? 15 de agosto, às 19 horas no máximo. Então, nesse dia, nesse dia, o candidato vereador já tem que ter 18 anos. É diferente, tá? Mas por que a diferença? A diferença é porque no passado, de dois, acho que foi 2015, alteração, se não me engano, antes de 2015, o que acontecia? Coxinha, 17 anos, Fazia 18 anos da posse, foi disputar as eleições, 17 anos. Fez o escarcel nas eleições. Boca de urna, oh, comprovado, tem um bocado de coisa. O que aconteceu com ele? Praticamente nada. Por quê? Porque menor de idade, menor de idade, não pratica crime eleitoral. Menor de idade pratica ato infracional, é julgado de acordo com ECA. Não é julgado pelo juiz eleitoral, e sim pelo juiz da Vara da Infância e Juventude. Ou seja, já sabemos, né? Então, nesse caso aí, gente, ficava uma brecha na lei. Pô, o cara era menor disputando a eleição. Quase que né, não ia acontecer nada com o cara se ele fizesse essas cagadas lá durante a eleição. Então, a legislação foi alterada e ó, somente o vereador, porque ele já é vereador, né? Tem que apresentar os 18 anos na data do requerimento de registro de candidatura. E, por fim, letra E. Por se tratar de restrição a direito fundamental, todos os casos de inelegibilidade estão expressamente previstos na Constituição Federal. E aí? Não, né, gente? Nós sabemos que não. Por que nós sabemos que não? Porque, na verdade, na verdade, a Lei Complementar 64/90 também traz uma série, uma série de inelegibilidades. A Constituição trata das famosas inelegibilidades absolutas, aquela que não tem como resolver. E a Lei Complementar 64/90 reproduz algumas inelegibilidades absolutas previstas na Constituição e traz algumas outras extras, né, que estão lá no seu texto. Lei complementar 64/90. Lembrando que essa Lei complementar 64/90 foi aquela que, em 2010, foi alterada pela Lei da Ficha Limpa. Vocês não precisa estudar a lei da ficha limpa. A lei complementar 64-90 já está alterada com as regras da lei da ficha limpa. Beleza? Então, a resposta é letra B de bola. Questão 3. Olha aí, ó. Certo e errado. Ô, professor, falar nisso, o que, é que você acha? Essa prova vai ser de múltipla escolha ou de certo e errado? Bota aí, deixa eu ver o que você acha. Me fala aí, o que, é que você acha? Vai ser de múltipla escolha ou vai ser de certo e errado? Coloca aí. Múltipla escolha ou certo e errado? Oi gente, eu. Não sei quando é que você vai estar assistindo esse vídeo. Talvez quando você for assistir esse vídeo aqui, né? <laughs> Já até foi decidido, né? Mas eu, particularmente, acho que vai ser certo e errado, cara. Eu acho que vai ser. Isso se é bom isso é ruim? oi gente. Não sei se é bom ou se é ruim. Seja é múltipla escolha ou seja se é de certo e errado. Não sei. O fato, cara, é que certo e errado geralmente são 120 itens 120. E assim. Você tem que ter uma boa estratégia muito bem definida para ir para a prova. Porque a nota de corte você ser muito alta. O último concurso do INSS, por exemplo, foi certo e errado. A galera voou. A galera foi bem demais. Assim, não sei trocentas pessoas, né? milhares de pessoas, fizeram 100 pontos líquidos em 120. 100 por mas foram milhares mesmo. 100 pontos líquidos em 120. Ainda tem aquela pegada, né? Errou uma? Sim, vai perder o ponto que você acertou ou meio ponto, depende de tal. Isso complica um pouco o jogo. Mas, e, e, mas né? Vamos esperar um pouco mais para saber, mas assim, cê, treinando um pouquinho a, a certo e a errado, tem muito segredo não, não se preocupe, tá? Vamos lá então resolver essa aqui. Ó. Essa aqui diz o seguinte: Segundo a regra que impõe a fidelidade partidária, qualquer representante eleito ao poder legislativo que se desfiliar de seu partido político, deverá perder o mandato, embora isso não torne inelegível na eleição subsequente. Está vendo uma palavrinha generalizante aqui? Qualquer. Em todos os casos, somente, apenas, exclusivamente. Entende o raciocínio? Entende? Aqui vai ser a mesma coisa. Essa afirmativa está errada. Por que, que ela está errada? Gente, pelo seguinte. Nós realmente temos algumas regras no artigo 22A da Lei 9096-95, que dizem que se alguém que foi eleito pelo cargo eletivo, pelo sistema proporcional, se desfiliar a um partido, automaticamente esse alguém vai perder o cargo. Mas não é para qualquer cargo do legislativo, somente para deputado e vereador. Então hoje as regras de fidelidade partidária servem apenas para deputado e vereador. Não servem para senador, que é um cargo do legislativo, e nem para presidente, governador e prefeito. Eles não precisam observar essas regras, tá? Presidente, governador e prefeito. Não precisam. Inclusive, isso já foi simulado pelo TSE. Tem uma súmula hoje, que é a súmula 67, que fala eles não precisam é, respeitar essas regras de fidelidade partidária. Eles podem entrar no partido que quiser, se desfiliar do que quiser, não tem nenhuma restrição para eles. Tá bom? Agora, Doquinha foi eleito deputado federal. Se Doquinha se desfiliar desse partido sem uma justa causa, ele vai perder o cargo. Desculpa, ele vai perder o mandato, né, cara? Vai perder o mandato. O mandato fica com o partido. Ele se desfilia, mas o mandato fica com o partido. Aí o partido vai verificar quem é o próximo da lista de suplente e vai nomear, ok? E vai piu, dar o cargo para ele. Nós chamamos nomear também, não é para dar confusão. Né? E vai e vai ser diplomado para exercer aquela função, aquele cargo eletivo, ok? Agora, gente, quais são as hipóteses de justa causa, aquelas que permitem né, a alguém se desfiliar de um partido sem perder o cargo? Primeiro, mudança substancial ou desvio reiterado no programa partidário. Ok? Primeira situação é essa. Cara, eu me filiei ao... Sei lá, PX. O PX era de extrema direita, pauleira, pau quebrando. Aí, do nada... Não, agora nós estamos com o nosso governo progressista. Governo progressista? Como assim? Não, pensamos bem, a política muda, os, os ventos mudam. E blá, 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 as baleiras, né? Cara... Eu vou me desfiliar ao partido. Não faz sentido. Não faz sentido eu continuar afiliado a um partido desse. Por quê? Houve uma mudança substancial do programa partidário. O programa partidário fala uma coisa, o partido está fazendo outra. Vou me desfiliar. É uma justa causa. Segunda hipótese: grave discriminação política pessoal. Estou sendo perseguido dentro do partido. Já falaram que eu não vou conseguir minha vaga para disputar a reeleição para deputado, para senador, para vereador, sei lá o quê. Estou sendo perseguido. Então, desfiliação. Terceira hipótese. Mudança de partido efetuada durante o período de 30 dias que antecede o prazo de filiação exigida em lei para concorrer à eleição, majoritária proporcional, ao término do mandato vigente. Cuidado com pegadinha aqui, gente. Eu vi uma prova recente do, do CESP e vi que muita gente errou essa questão. Olha só. Coxinha foi eleito vereador. Em 2020. O mandato dele termina em, 2000, em 2025. Início de 2025, não é isso? Beleza. Então veja: em 2024 tem eleição. Eleição dia 6 de outubro. O que acontece? No sétimo mês antes da eleição, no sétimo mês antes da eleição, durante um prazo de 30 dias, Aqueles que no ano de 2024 ocupam o cargo de vereador, vão poder, naquele período, de, naquela janelinha de 30 dias só, tá? Vão poder se desfiliar do partido, filiar em outro, para disputar as eleições. Olha que maracutária. Vão poder se desfiliar do partido, filiar um em outro, e vai dar tempo de disputar a eleição pelo novo partido. Deputado federal pode fazer isso em 2024? Não. Só pode fazer isso aquele ocupante de cargo eletivo lá no Legislativo. Deputado e vereador, cuja, uma, cuja eleição vai acontecer naquele ano. Deputado federal, a eleição agora é só em 2028. Não, 2026. Se é só 2026, em 2026, o sétimo mês antes da eleição, no um ano da eleição, no né, sétimo mês antes, durante 30 dias, o deputado federal vai poder mudar de partido sem perder o cargo. E o vereador, em 2026, pode? Não pode. O vereador que foi eleito em 2024 só pode mudar de partido nessa brechinha de 30 dias em 2028, quando chegar o ano da eleição, em 2028. Beleza? Cuidado com isso aí, tá? Então, essas são hipóteses de justa causa previstas lá no artigo 22A da Lei dos Partidos Políticos, a lei 9096/95. É, agora, o artigo 17, parágrafo 5 da Constituição, ele também fala o seguinte: ó. ao eleito por partido que não preencher os requisitos previstos no parágrafo 3 deste artigo, é assegurado o mandato e facultada a filiação sem perda do mandato a outro partido que os tenha atingido, não sendo essa filiação considerada para fins de distribuição dos recursos do Fundo Partidário e de acesso gratuito ao tempo de rádio e de televisão. Tá bom? o que que fala esse negócio aí, professor, de artigo 17, parágrafo terceiro? É a cabeça de colocar aqui, né? É aquela obrigatoriedade que o partido político tem de eleger uma quantidade mínima de deputados para a Câmara, a fim de que tenha acesso ao horário eleitoral gratuito no rádio e na televisão e ao fundo partidário. Então, às vezes, eu fui eleito por um partido que não conseguiu derrubar essa cláusula de barreira. Ou seja, o partido vai receber uma mixaria de fundo partidário, de fundo especial de financiamento de campanha, de horário eleitoral. Não vale a pena. Cara, se eu ficar é, filiado desse partido, eu tô lascado. Na próxima eleição, eu não vou ter dinheiro para disputar a eleição, a reeleição, então eu posso sair dele e não vou perder o meu mandato. Eu saio e levo o mandato. Ok? Parágrafo 6. Os deputados federais, estaduais, distritais e os vereadores que se desligarem do partido pelo qual tenham sido eleitos perderão o mandato. Salvo nos casos de anuência do partido, óbvio, né? Se o partido concordou, problema do partido ou de outras hipóteses de justa causa estabelecidas em lei, no artigo 22A da lei 9096-95. Não computada, em qualquer caso, a migração de partido para fins de distribuição de recursos do fundo partidário e de outros fundos públicos de acesso gratuito no rádio e na televisão. O que é isso aqui, gente? É para evitar uma migração em massa. Por exemplo, eu sou um político muito influente e eu falo o seguinte, acabou a eleição, né? eu saio cooptando deputados. Deputado, é o seguinte, rapaz. No Brasil não, gente. Tô, isso aqui é a hipótese. Isso não acontece. É hipótese. É só uma suposição. Eu, deputado, faz favor. Comecei com uns 30 deputados. Rapaz, vamos migrar para o nosso partido. Sabe por quê? Se vocês migrarem para o partido, vai aumentar a nossa bolada de fundo partidário, de fundo especial, financiamento de campanha. Vocês vêm para o nosso partido e aí 50% que nós receber, vai dar um jeito de repassar para vocês aí. Vocês disputar a eleição, pode ser? Para evitar esse colúio, pode até mudar de partido. Mas essa mudança não vai ser computada lá na frente para dar àquele partido político que recebeu novos deputados mais recursos. Não vai. Para evitar esse tipo de coluio. Lógico que no Brasil não aconteceria isso, eu sei. Mas a lei né, é sábia. Ela já antecipou para não acontecer, mesmo sabendo que nunca acontece isso no Brasil. Bom, faz o mesmo por aí. Bom, né? temos aí. Então, gente, aqui a resposta é errada e ponto final, tá? Então está errada e ponto final. Avancemos então. Questão de número 4. Vamos lá. A questão 4, ela fala o seguinte. Uma água aqui, peraí. A presidência da República consultou a AGU, que é a Advocacia Geral da União, sobre a possibilidade de o chefe do poder executivo federal. E sua comitiva utilizarem transporte oficial na campanha de reeleição. O que, que é isso? É o seguinte: o presidente ele está disputando a reeleição, então ele vai poder utilizar o avião da presidência para fazer campanha. Que bom, hein? Ele pode, inclusive, até usar a residência oficial para fazer encontros de campanha. Ou seja, nós estamos ajudando o cara, né? Os Nossos tributos, não é isso? É. Não é quer ajudar, porque ele tem que reembolsar. É, não é bem assim não, né? Porque ele está utilizando, não está pagando pela utilização. Só vai reembolsar o combustível, né? Então, veja só. Nessa situação hipotética, segundo a legislação eleitoral e a jurisprudência do TSE, a utilização do transporte oficial na campanha eleitoral é vedada, está errado, Vedada, está errado, porque ela é permitida. Agora, letra A: permitida exclusivamente ao candidato à reeleição, sendo exigido dele o ressarcimento das despesas. E aí, errado: não é o candidato à reeleição, se o atual presidente está disputando a reeleição, que vai ser obrigado ao reembolso das despesas, ao ressarcimento. Não é ele. B: permitida tanto ao candidato à reeleição quanto à sua comitiva, sendo necessário o ressarcimento das despesas pelo partido político ou pela coligação a que ele esteja vinculado. Certinho, letra B de bola. Então, tanto o candidato à reeleição quanto a comitiva dele, aquelas pessoas que o acompanham para fazer os comícios, reuniões de campanha e inaugurações e blá blá blá, então, todos eles vão poder utilizar esse transporte oficial e depois o partido ou a coligação é que tem que reembolsar. Eu vi muitas questões desse sentido também, viu? Então cuidado, não é o próprio candidato, é o partido ou coligação ao qual ele está vinculado que está obrigado a fazer o reembolso. Então a resposta aí, letra B. E isso consta onde? Lá no artigo 76 da lei 9.504 97, viu? Esse ressarcimento, esse reembolso vai acontecer no prazo de 10 dias úteis da realização da eleição, viu? Se for caso de primeiro turno. Se for o segundo turno, né? se houver, é, o órgão competente de controle interno procederá ex officio à cobrança dos valores devidos nos termos dos parágrafos anteriores. Tá? Então, 10 dias, contados o primeiro turno do segundo turno, se vai houver o segundo turno. E se não pagar, o próprio órgão de controle vai cobrar aqueles valores. Tranquilo? E nesse contexto, então, resposta letra B de bola. Questão de número. 5. Vamos lá. O órgão público federal, antes dos três meses que antecediam as eleições, consultou a AGU sobre a possibilidade de hospedar em sua página oficial na internet um link que remetia ao site de um candidato à prefeitura de determinado município. Com base na legislação eleitoral e na jurisprudência do TSE. Assinale a opção que apresenta a resposta correta a ser oferecida a consulta jurídica feita na situação hipotética apresentada. Coisa meio louca de, de entender, né? Basicamente é o seguinte: é, um órgão público federal perguntou para a AGU o seguinte. Ô AGU, ou supor que seja o INSS. O INSS não é o meu órgão, né? Então, o Ministério da Saúde. O Ministério da Saúde perguntou à AGU o seguinte: Ô AGU nós podemos é, colocar um link aqui em 2024 no nosso site que vai remeter que vai quando a pessoa clica ela vai ir para o site de um candidato à prefeitura do município X a gente pode colocar isso no site do Ministério da Fazenda Ministério da Saúde essa foi a pergunta que foi feita coisa louca né Pois é nesse caso qual é a resposta correta de cara você já sabe isso, na pior das hipóteses, viola o princípio da moralidade. Pior das hipóteses, cara. Como é que dentro do, do, do site de um órgão público vai ter um link se eu clicar lá, eu, saio no, eu caio num no, no site de um candidato a prefeito? Candidato! Eu estou misturando instituição pública com candidato. Não dá. Na pior das hipóteses, né? Violaria o princípio da moralidade. Então, vamos ver as alternativas. Ó, letra A. A conduta caracterizaria propaganda eleitoral irregular sujeita a aplicação de multa ao responsável pela sua divulgação e ao seu beneficiário. Independentemente independentemente de seu conhecimento prévio. E aí? Gente, é óbvio que o candidato tem que ter conhecimento, porque senão isso vira perseguição, né? Óbvio. Pô, foi feito lá o link remissivo? Foi feito o link remissivo? O candidato nem sabia que existia isso, né? Então, no caso lá, o coitadinho não vai ser punido. Basicamente, essa é essa a regra. Beleza? Agora, letra. Então essa letra A está errada. B. Como não se trata de período proibido, período de defesa eleitoral, a conduta não é vedada. É óbvio que a conduta é vedada. Mesmo fora do período eleitoral. Vamos ver daqui a pouquinho. Como se trata de página oficial de órgão federal. E o link é remissivo a site de um candidato a cargo municipal, a conduta não é vedada. Óbvio que é vedada. D. É proibida a propaganda eleitoral na internet em sites oficiais ou hospedados pela administração pública. Ainda que veiculada por meio de link meramente remissivo à página de candidato, acabou, cara. Não interessa. Nenhum site público pode ter referência, pode ter link de alguém que está disputando cargo eletivo. Não pode. Independentemente da época. Desde que o conteúdo relacionado ao candidato não esteja diretamente exposto no site oficial do órgão, é conduta permitida. Errado. Então, a resposta, é a letra D. E cuidado, por quê? Porque o artigo 57c, da lei 9504-97, ele fala o seguinte: ó, é proibida a veiculação de qualquer tipo de propaganda eleitoral paga na internet. Falou que é propaganda eleitoral paga? Não pode de jeito nenhum. Exceto o impulsionamento de conteúdos, desde que identificado de forma inequívoca como tal e contratado exclusivamente por partidos, coligações e candidatos e seus representantes. O que é impulsionamento de conteúdo? Às vezes você está no Instagram, mexendo no Instagram, aí aparece assim: clique aqui, porque não sei o que, aquilo é propaganda. Clique aqui, não sei o que, isso é propaganda. Então a pessoa tem que pagar, o candidato tem que pagar. Pro Facebook, para o Instagram, para a meta e, e de Google, divulgar aquela propaganda para ele. Então, esse tipo de propaganda é permitido. É permitido. O que não se admite nas campanhas eleitorais pela internet, por exemplo, é eu chegar para um site e falar, seu site, divulga aí, é o meu, meu, meu banner, eu te pago tanto de uma pessoa jurídica. Não pode, não pode. Isso não tem, tá? E aí vem o parágrafo primeiro e fala, é proibido, aí, é proibido, ainda que gratuitamente, a veiculação de propaganda eleitoral na internet em sites oficiais ou hospedados por órgão, entidade, administração pública direta ou indireta da União, Estado, DF, Município. Acabou, não pode, pode ser alguma. Inclusive, o, e, o TSE já proferiu decisões nesse sentido. Ó. A utilização de página na internet mantida por órgão público para veicular um link de site pessoal de candidato, do qual consta propaganda eleitoral, enquadra-se na vedação contida no artigo 57C para o primeiro 2 da Lei 9.504, 9504-97. Tá bem? Então aqui não há dúvidas. Resposta letra D de dado. Beleza? Galera, aproveitando que nós estamos falando aqui de propaganda. Deixa eu aproveitar o embalo e trazer aqui algumas informações. Olha só. É, existem vários tipos de propaganda. Cuidado na hora da prova. Quando a banca se refere à expressão propaganda política, ela está se referindo a um gênero. Dentro de propaganda política, nós temos várias espécies. Por exemplo, nós temos a propaganda institucional. O que é propaganda institucional? É aquela que é feita pelos órgãos e entidades da administração pública brasileira, com fundamento no artigo 37, parágrafo 1 da Constituição. Lembra? Ela fala que a administração pública tem que divulgar os seus atos, e essa divulgação tem que ter caráter informativo, educacional, de caráter social e por aí vai. Divulgar o que está acontecendo. Às vezes você liga a televisão e está lá. O governo federal está fazendo isso, fazendo aquilo, é o pro, nem é a casa minha vida, não sei o que, lá, lá, lá. Aquilo é propaganda institucional. Temos ainda a propaganda intrapartidária, ou seja, aquela que acontece somente dentro do próprio partido político. Em eleição municipal isso é muito comum. Então, às vezes o PX, o PX do município de Fabianópolis de Minas, ele vai lançar um candidato a prefeito. Só que tem duas pessoas interessadas. Adivinha quem? Doquinha e Coxinha. Doquinha e Coxinha são filiados ao mesmo partido e os dois querem disputar a eleição para o cargo de prefeito. Nenhum quer é vice, os dois prefeitos. Então, eles vão ter que fazer uma disputa interna dentro do partido. Entre os dias, entre os dias 20 de julho a 5 de agosto, o partido político vai Marcar a data da convenção partidária e todos os filiados do partido vão votar, se estiverem presentes, escolhendo Doquinha ou Coxinha como candidato a prefeito pelo partido. Então, para ganhar voto desses filiados ao partido, nós temos a eleição intrapartidária, que é realizada nos 15 dias antes, para que ele possa convencer os filiados a votar nele. Isso é. Propaganda intrapartidária. Intra de dentro, né? Só acontece dentro do partido. Intrapartidária. Temos ainda a propaganda partidária. Prevista na Lei 9096-95. Essa propaganda foi, voltou, foi de novo, voltou de novo. É uma. Gente, o Brasil. Não é para qualquer um. Na época que estavam negociando o Fundo Especial de Financiamento de Campanha o Fundo Especial de Financiamento de Campanha é um dinheiro público, como o próprio nome diz, que é destinado aos partidos para financiar as campanhas eleitorais. Só para isso. Não tinha até então. Não tinha. Coisa nova. Aí qual foi o argumento na época do, dos, dos parlamentares para aprovar isso, né? Não! Na verdade, nós vamos acabar com a propaganda partidária, esse negócio aí não rola, não, porque. As emissoras de televisão e de rádio acabam não pagando tributos, né? não pagando impostos para compensar que elas têm que veicular as propagandas, e não sei quantos bilhões e tal. Então nós vamos acabar com propaganda partidária, e esse dinheiro que iria para propaganda partidária, né, que por meio de subsídios de impostos, agora nós vamos trazer para o fundo especial de financiamento de campanha. Beleza. Ah, tudo bem, né? Porque cortou essa despesa aqui trouxe ela aqui, né, para o financiamento de campanha. Beleza. Ah, meu Deus do céu. Nem entendeu, nem tem que desfriar a aprovação? É agora que já aprovou mesmo. Vamos voltar aqui propaganda. Propaganda partidária é muito importante. Como é que uma democracia moderna funciona sem propaganda partidária? Tem que ter, não. Ah, mas vai acabar com o fundo especial de financiamento de campanha? Não, o que é isso? Como é que a gente disputa eleição sem isso aí? Isso é para garantir a democracia. Pronto, aí tem os dois. É dureza, né, cara? Não tem condição de negócio é desse, não. Ô, oh, gente. Quando vocês estiverem lá dentro da Justiça Federal, eu vou falar que vocês. Olha, vocês vão ver as coisas e falar assim, meu Deus do céu, não estou acreditando no negócio desse, não. Aí vocês vão entender o que é política. E eu sei que fica aí brigando pelo seu político de estimação. Vai falar assim, ô, oh, moço, só existe uma raça política, não tem outra, não. Cachorro tem muitas raças, gato, né? Tem muitas ratas, animal tem muitas Política não tem é, não, gente. É uma só. Vai ver que é tudo farinha do mesmo saco, né? Os pessoal fica brigando e Bolsonaro, eu sou Lula, eu sou ninguém. que eu falei: meu Deus do céu, esse cara está de estéreo, alguém vai ver que é tudo farinha do mesmo saco. E eu falo assim, meu Deus, me perdoe por aqueles momentos que eu briguei com a minha família por causa do político tal ABCD. Perdoa papai, perdoa mamãe. Vai ver, anota o que eu tô te falando, viu? Avancemos então. Questão de número 6. Vamos lá. Gente, questão de número 6. Seis. seis meses antes das eleições, em que o presidente da República disputaria a reeleição, um estagiário de pós-graduação da AGU divulgou e manteve exposta, até a data do pleito, publicidade institucional do governo federal. Custeada por recursos públicos. Considerando essa situação hipotética, a legislação eleitoral e a jurisprudência do TSE assinalem a opção correta a respeito de propaganda eleitoral e de conduta proibida aos agentes públicos. Ok? Então vamos lá. Gente, cuidado com eventuais perdinhas de prova. Muito cuidado mesmo. Tá? Por que, que eu falo isso? Eu falo isso pelo seguinte. Você tem que entender o que é propaganda institucional. É aquela propaganda de divulgação dos atos de administração. Então, às vezes, você entra hoje no site assim da é, Universidade Federal de Minas Gerais. Aí do cantinho tem assim: é, eu não sei qual é o slogan, sinceramente, estou tão desligado que nem sei qual é o slogan do atual governo. Eu acho que assim, Brasil para todos, né? Ou era um antigo, sei lá. <laughs> tem, uma, tem uma imagem assim: Brasil para todos. Que é um slogan que faz referência ao atual governo antigo. Não sei, Brasil para todos. Aí você entra no site, tem isso Brasil para todos. Aí quem bate o olho fala: Ah, é o governo de flor de tal. Entendeu? Quando chega a época de eleição, mais precisamente nos três meses antes, nem isso pode ter no site. Nem isso pode ter no site. Essa propaganda institucional. Sabe quando você vai viajar? E aí, a estrada às vezes está passando por uma reforma. Não tem umas uma, uma placas grandonas que colocam assim, né? Obra do governo do estado, do governo federal. Vamos gastar não sei quantos milhões para duplicar essa rodovia. É Prazo de início, prazo de término. A construtora que vai fazer a construtora tal. Umas placas grandona. Na época de eleição, aquilo tem que ser tampado. Não pode estar ali. Isso é propaganda institucional. Não pode ficar ali. Nesse caso, o estagiário da GU colocou. Essa propaganda institucional lá do governo federal, na GU. E aí estou perguntando o que, é que vai acontecer agora? Assinar a opção correta a respeito dessa propaganda eleitoral que o estagiário promoveu. Então vamos lá. Letra A. A referida conduta do estagiário não é passiva de punição. É óbvio que é passiva de punição. Porque não poderia ter feito isso nos três meses anteriores à eleição. Eventual punição do estagiário. Dependerá da aferição da potencialidade lesiva da publicidade. Ah, foi uma coisa que não trouxe nenhum comprometimento para a campanha. Deixa quieto, fica por isso mesmo. Não. Não tem que ser feita qualquer tipo de análise da potencialidade lesiva. O dano que causou, com essa propaganda, foram obtidos não sei quantos milhares de votos para aquele governo federal. Gente, não tem nada disso. Não precisa provar nada disso. C. O estagiário poderá ser punido pela referida conduta, pois a citada divulgação institucional, apesar de realizada antes do período proibido, foi mantida durante os três meses que antecederam as eleições. E aí? E aí? Bem, e aí? Que tá certinho. É isso? Uau! Ah, mas ele fixou isso aí quatro meses antes. E daí? Pior, né? Porque foi até o dia da eleição, poxa. D. O estagiário só poderá ser punido pela referida conduta caso o candidato à reeleição tenha vencido. É <laughs> lógico que não, né? E letra E. O estagiário não poderá ser punido. Então, resposta letra C. Lembrando, lembrando, a jurisprudência do TSE tem assentado que no trimestre anterior à eleição, nos três meses antes, é proibido em obras públicas. A manutenção de placas que possuem expressões ou símbolos identificadores da administração do candidato a carga eletiva. Foi o que eu falei agora há pouco. Tá bom? Não pode falar placas. A gente plano fala, de obra, não sei o que, Não pode. E detalhe. Artigo 7.3, inciso sexto, É proibida aos agentes públicos, de uma forma geral, nos três meses que antecedem a eleição. Com exceção... Da propaganda de produtos e serviços que tenham concorrência no mercado, autorizar publicidade institucional dos atos, programas, obras, serviços e campanhas dos órgãos públicos federais, estaduais e municipais ou das respectivas entidades de administração indireta, salvo em caso de grave e urgente necessidade pública. Assim reconhecida pela Justiça Eleitoral. Então, essa propaganda institucional que eu fiz referência não pode ser feita nos três meses que antecedem as eleições. Não pode ser feita nos três meses que antecedem as eleições. E ponto final. Beleza até aqui? Tranquilo. Agora, gente, com exceção da propaganda de produtos e serviços que tenham concorrência no mercado, por exemplo, Banco do Brasil. É uma sociedade de economia mista, assim como a Petrobras. Caixa Econômica Federal, empresa pública. Essas empresas têm concorrência no mercado. Petrobras está disputando é, mercado com outras refinadoras de petróleo, né, com Shell, Atlantic, Piranga, sei lá o quê. Então tem concorrência. Banco do Brasil tem concorrente. Caixa Econômica tem concorrente. Bradesco, Santander, Itaú então mesmo durante os três meses que antecedem as eleições eles podem fazer esse tipo de propaganda não tem problema nenhum vai ligar a televisão faltando no um mês para a eleição e vai estar tá lá o banco do Brasil é o melhor banco do mundo <laughs> gente é, é dureza né e o banco do Brasil é esse é aquele babá vai estar tá fazendo propaganda do mesmo jeito agora tem situações que são urgentes e de necessidade pública por exemplo cara é, na última eleição municipal mesmo foi um caos né Porque na última eleição municipal foi a pandemia. Cara, foi um caos. Por exemplo, nós mesmo recebemos lá um pedido da, do, do, do município para divulgar a campanha de vacinação, não sei o quê. Só que quando o juiz deferiu o pedido, ele falou assim, é só para divulgar a, a, a campanha de vacinação e mais nada. Não é para fazer qualquer tipo de referência ou inferência direta ou indireta, objetiva ou subjetiva, a campanha eleitoral. O espaço foi legal, foi bem completasse, né? Então, o que o carro de São poderia fazer? Passar na rua e falar assim: olha, é, a prefeitura da cidade X convoca os moradores para se vacinarem no posto de saúde dos dias tais e tais. Só isso. Se não fosse na época de eleição, esse carro de São falaria o quê, gente? A prefeitura do município tal, por meio de seus órgãos de saúde. E às vezes até fala, por meio do prefeito tal, vem convocar a população. Gente, é interior, né, gente? É uma maravilha, né? Então eu falaria isso e mais algumas coisas, né? Mas sem chance, viu? Época de eleição, o bicho pega. Notamos de oi. Passou o carro de som buzinando lá, nós vamos atrás. Questão de número 7. Ó. Como forma de evitar. Ah, não, peraí. Com o objetivo de garantir a igualdade de oportunidades entre candidatos às eleições. A legislação eleitoral relaciona uma série de condutas proibidas aos agentes públicos nos meses que antecedem o pleito eleitoral. A respeito desse assunto, julgue o item que se segue. Beleza. Vamos lá. Como forma de evitar que a contratação de servidores públicos seja utilizada para a obtenção de vantagens eleitorais indevidas, a legislação proíbe. Toda forma de nomeação, contratação ou admissão de servidores públicos na circunscrição do pleito, nos três meses que o antecedem e até a posse dos eleitos. Ressalvadas as exceções previstas no texto legal. E aí? Correto. Gente, vamos lá. Deixa eu explicar isso aqui primeiro rapidinho aqui. Ó, tem caído muito em prova. Não sei por que o Sérgio Sebrasco adora cobrar em prova, tá? Gente, olha só. Em ano de eleição, como é 2024, não existe proibição de realização de concurso público. O concurso público pode ser realizado uma semana antes da eleição. No dia da eleição é muito difícil, porque geralmente os locais de prova vão estar ocupados, né? Então, é difícil. Mas o concurso público pode ser feito uma semana antes da eleição, sem problemas. O que a Lei 9.504 veda no artigo 7.3 são as nomeações, é diferente. Então veja, a Prefeitura de Fabianópolis de Minas publicou um edital de concurso em dezembro, aplicou as provas em fevereiro e no mês de março, no mês de março, homologou o concurso municipal. Beleza. Ou então realizou a prova em janeiro, mês de março o concurso estava tá homologado. A prefeitura pode nomear candidatos em 2024? Pode. Desde que esse concurso seja homologado, pelo menos, pelo menos, três meses antes da eleição. Então, se esse concurso municipal foi homologado pelo menos três meses antes da eleição, faltando uma semana para a eleição, pode nomear candidato aprovado. Não tem problema. Agora... Vamos supor que a prefeitura de Fabianópolis de Minas homologou o concurso no mês de agosto, faltando dois meses para a eleição. Pode nomear candidato aprovado em setembro? Não pode. Então, se a nomeação do concurso aconteceu nos três meses que antecedem as eleições, o município de Fabianópolis de Minas só vai poder nomear candidato aprovado no ano seguinte, a partir de 1º de janeiro do ano seguinte. Acabou. Com o detalhe de que o Poder Judiciário não se submete a essas regras. O judiciário não se submete a essas regras. Isso é bacana né, para nós, né? Muito bacana. Porque provavelmente o concurso unificado do TSE vai ser homologado em julho ou agosto. Homologado num dia já pode começar a nomear os candidatos no dia seguinte. Porque essa proibição de nomeação para concurso homologado nos três meses antes das eleições não se aplica ao Poder Judiciário. Então, como não se aplica, no nosso caso, as nomeações podem acontecer em setembro, em agosto. Estou aqui torcendo para acontecer antes do período eleitoral. E você vai ver o que, que é seu vício, como diz minha madrinha. O que, que é seu viço? É seu vício que não acaba mais. Né? Já vai chegar a fazer hora extra no tal, trabalhando tá? sábado, domingo, feriado. É Também, né? Já vai chegar, assim... Suas primeiras férias como servidor já vai ser em Cancún, Fernando de Noronha. Só com as horas extras. Vai bombar, vai parar, vai para. Ô, gente, estuda, estuda. vale a pena demais. Eu tenho certeza. Quando você passar nesse concurso, você vai dar né, no meu perfil do Instagram, vai mandar foto pra mim e falar, professor, olha a foto do meu tempo de posse. E quando você receber o seu primeiro salário, me chama pro churrasco, é. bem que você falou. Desiste não. Pega pesado. Se dedica esforço que valerá muito a pena eu tô pegando meu primeiro contra-cheque aqui pessoal já estou programando a viagem para não sei onde para não sei onde para não sei onde show de bola existe não e você vai ter a vida que você sempre sonhou que a sua família sempre mereceu e você vai se orgulhar disso é só um primeiro passo tudo vai dar certo amém continuando aí as questões Questão de número 8. Admite-se Admite-se como domicílio eleitoral qualquer lugar onde o eleitor possua vínculo específico, seja ele familiar, seja ele econômico, social ou político. Uma vez que esse domicílio é definido como o local permanente ou não de residência do servidor, ok? Gente, então o detalhe aqui é o seguinte. O detalhe aqui é o seguinte. Domicílio eleitoral é um conceito muito flexível. Por isso, a afirmativa está correta. É um conceito muito flexível. Flexível em qual sentido? Porque o conceito de domicílio eleitoral ele é muito mais amplo do que aquele conceito que a gente estuda lá no direito civil, lembra? Civil, você tem que ter aquela vontade de ser encontrado naquele local, ânimos, definitivo. Aqui não. Vamos supor que, por exemplo, eu moro em São Paulo Capital. Eu moro em São Paulo Capital, mas eu tenho um, um apartamento do Guarujá, litoral de São Paulo, né? Então eu tenho um vínculo em Guarujá. E eu tenho um vínculo em São Paulo. Eu moro em São Paulo. Eu tenho um vínculo familiar em São Paulo. Mas eu tenho um vínculo econômico lá no Guarujá. Eu tenho uma casa lá. Eu posso escolher se, se eu quero votar em São Paulo ou no Guarujá. Se eu quero votar em Belo Horizonte, Minas Gerais, ou Salvador na Bahia. Como assim? Eu tenho empresa em Salvador. Eu moro em Belo Horizonte. Ou então, eu tenho uma casa em Belo Horizonte? Eu tenho uma empresa em Salvador e meus pais moram no Amazonas, em Manaus. Eu tenho três vínculos em três cidades, barra estados diferentes. Eu vou escolher onde eu quero votar. Porque eu tenho um vínculo em todos eles, entendeu? Eu tenho vínculo em todos eles. Se eu tenho vínculo em todos eles, então estou dentro. Posso escolher o local. Tranquilo? Detalhe detalhe. Próxima questão aqui. Ó. Para concorrer às eleições, o candidato deve possuir domicílio eleitoral na circunscrição respectiva. Por prazo superior ao exigido para filiação partidária. E aí? Aqui já está errado. Aqui já está errado. Por que está errado? Gente, é o seguinte: olha só. Ponto importante. Cuidado, porque para eu poder disputar um cargo eletivo, eu tenho que ser filiado a partido. E no Brasil não se admitem as candidaturas avulsas. Fechou. Mas eu preciso de ser filiado a um partido político por um prazo mínimo fixado em lei ou no estatuto do partido. O prazo mínimo que a lei estabelece é que alguém tem que ser filiado ao partido pelo menos por seis meses e ter domicílio eleitoral onde quer disputar um cagalhantinho por no um mínimo seis meses para poder disputar as eleições. Então o prazo é o mesmo: mínimo de seis meses de domicílio eleitoral, mínimo de seis meses de filiação partidária. Pronto. Um estatuto do partido político pode estabelecer um prazo maior do que seis meses de filiação partidária para que eu possa disputar um cargo eletivo? Pode. O um estatuto pode estabelecer um ano, dois anos. Se por acaso estabeleceu um ano, eu tenho que comprovar perante a Justiça Federal que eu já sou filiado pelo menos um ano. A lei fala no mínimo seis meses. A lei fala no mínimo seis meses. Mas o estatuto do partido fala um ano. Se eu souber. Isso é lógico você tem que saber, você tem que entrar e perguntar, ué. o estatuto primeiro antes de se filiar. Porque para você vai ficar ruim mesmo, tenho certeza, vai ficar péssimo. Para você vai ser péssimo, vai ficar muito ruim. Porque você talvez não tenha condições de comprovar um ano de filiação, porque o estatuto fala um ano, né? Se tivesse filiado a outro partido que era só seis meses, poderia disputar a eleição normalmente. Tá bom? Então essa é 9, está errada. Questão de número 10. A comprovação de fraude. Na cota de gênero, terá como consequência eleitoral a cassação de diplomas ou mandatos, não apenas das candidaturas fictícias, mas de todos os candidatos vinculados a elas, seguida de retotalização dos resultados. Boa! Gente, deixa eu explicar isso aqui, porque eu tô achando que vai cair em prova uma questão sobre isso aqui. E vou além, tá? E vou além. Eu tô achando que quem vai fazer analista vai encontrar uma discursiva sobre isso. Anota o que eu tô falando. Chance boa de vir uma discursiva para analista sobre esse tema aqui. Olha só. Deixa eu te explicar isso aqui. O prazo máximo legal para apresentação de requerimento de registro de candidatura perante a justiça eleitoral é o dia 15 de agosto às 19 horas. Então, 15 de agosto às 19 horas, é o prazo máximo, tá? Existe a possibilidade de alguém apresentar requerimento de registro de candidatura depois dessa data? Existe, sim. Por exemplo, suponhamos que o partido político ajude uma fé e não apresentou Perante a justiça eleitoral, um requerimento de registro de candidatura de Daquinha, que tinha sido escolhido como candidato na convenção do partido. O presidente estava puto com ele e falou: É, é, não vou apresentar o nome dele, vou mocar isso aqui. Beleza, vou mocar isso aqui. Não apresentou o nome dele, gente. Aí ele ficou sabendo, porque dia 15 os candidatos, os partidos políticos seus, ou seus, coligações representantes vão levar para a Justiça Federal os requerimentos de registro de candidatura. Vão levar sim. Né? Eu sou das antigas, né? Antiga, oh, gente, antigamente dava até, até 19 horas, né? Aí antigamente a gente olhava lá fora assim, seis e meia da tarde, da noite. Tinha ninguém. Então dava um para as 19, aquele tan de gente ao mesmo tempo. Com 600 requerimentos manuais para a gente protocolar um por um. Saia do cartório meia-noite, uma hora da manhã, era um caos. Pô, você passa a raiva demais. O pessoal não antecipava de girar, já estou última hora. Agora não. Agora é pelo sistema, né? eles entram no r que é o registro de candidatura, no sistema aqui da internet, lá no TSE, e mandam tudo pelo sistema. Então, para nós é muito mais fácil. Você fica atendimento pessoal ali, mais, né? Eles só vão lá apresentar os pendrives. Na última eleição apresentou os pendrives. Nem sei se a eleição vai ter mais, não. E são as informações do requerimento de registro de candidatura. Mas aí. É, se o partido não apresentou o nome de Doquinha A, é, a gente recebeu A gente recebeu os requerimentos no dia 15 de agosto né? Realmente dois dias depois A gente publica um edital No diário oficial Um edital com o nome Todas as zonas do Brasil publicam isso Com o nome de todas as pessoas Que apresentaram requerimentos de registro de candidatura E aí lógico né, Todos ficam de olho Aí Doquinha Pesquisou o no nome dele e o no nome dele não estava lá Ele correu no cartório na hora você tá doido, Fabiano? Me ajuda aqui, cara. Eu fui escolhido na convenção, meu nome não tá na lista. O que aconteceu? Peraí, senhor Doquinha, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Senhor Doquinha, tô olhando aqui no DRAP, é o demonstrativo de regularidade, de atividade partidária. O DRAP é um documento que contém o nome e a relação. o documento que, que o partido apresenta, tá? Ou a coligação. Que contém o nome de todos os candidatos daquele partido, tá? Tem é o nome de todos os candidatos. Ó, oh, O seu nome não está no DAP. Você, você não é candidato para nós, não. Você está doido! E é etc., que aconteceu um problema aí, perseguição. Então, esse candidato tem um prazo de até 48 horas após a publicação do edital, para ele mesmo ir lá apresentar a documentação de candidatura, apresentar, inclusive, a informação né, da, da convenção partidária que ele foi escolhido na convenção, e aí o juiz vai deferir o requerimento de registro de candidatura dele. Mas ele tem que ser filiado ao partido. É, se for candidato da Rússia, não tem como não. Tem que ser filiado ao partido e ter sido escolhido lá na convenção do partido. Se não foi escolhido lá, não tem como. Né? Tem que estar na arte que ele foi escolhido. Beleza. Agora, o maior de é o seguinte, gente: a mulher, em regra, ela não gosta de participar das eleições. não gosta de envolver com política. O que acontece? A legislação fala que pelo menos 30% das vagas efetivamente lançadas pelo partido nas eleições. Tem que ser reservado para as mulheres. Quer dizer, na verdade não falo mulheres. fala de um gênero ou outro, né? Mas a gente sabe que as mulheres são a minoria. Então, é como se fossem cotas para mulheres. A lei não fala para mulher, mas é, na prática é, né? Então, 30% do mínimo das vagas tem que ser reservado para as mulheres. Então, o que acontece? Como as mulheres não gostam de participar das, do, das, das ações eleitorais, os partidos têm que cumprir a lei. Então, os caras saem pesquisando mulher para tudo que tem lá. E pega o pessoal da roça, gente, não tem nada, não entende nada, né? As mulheres, às vezes, vezes sem analfabeto. É, você podia assinar para mim aqui? É porque tu precisa da ajuda sua, moço, vamos disputar a eleição. Eleição, o que que é isso? Não, é o seguinte, né? É, o doutor lá pediu para o juiz, pediu mandar para a senhora aqui, só para disputar a eleição e começa com embromation que você não tem noção. E às vezes, né? É, então não um embromation danado. E aí convence a pessoa. A pessoa vai assinar. Sabe que tá assinando. Nem ela votou nela, que ela, ela te esquecido que ela era candidata. Ou seja, isso é fraude a cota do gênero, é só para cumprir tabela. Gente, eu, não se eu comentei, eu tava numa audiência uma vez, né? De uma mulher, foi quando começou a estourar a cota de gênero, né? A mulher, ela foi lançada, lançada candidata, e aí teve audiência, né? Porque fraude, pô. Ela... Detalhe, ela não votou nela, nem a mãe dela votou nela. Aí, o meu topo, fez uma pergunta assim: Olha, senhora, é, todos sabiam que a senhora era candidata? Lógico, todos sabiam. Por que, que a senhora não votou na, na, na senhora? É porque no dia eu, eu tinha é, acidentado. Tinha acidentado, pude votar, então eu não pude. Ir. Só tem testado. Não, não tem, porque sabe como é que é na roça, né? A gente vai lá no lugarzinho aqui, uma pessoa que sabe como é que faz pra curar aquilo lá e tal. Ah, e a mãe da senhora não votou na senhora? Ah, moço, mãe, é porque tinha um tanto de parente no nossa disputanização. Ai, mãe, não quis votar em mim, não, não sei o quê, blá, blá blá A pessoa não teve nenhum voto, gente. Entendeu? Não teve nenhum voto. E aí a gente percebe, caramba, qual é o número da senhora? Você oh, só, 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 só que eu não sei meu número da campanha? Minha pessoa disputarizando né? sabendo no campanha, gente. Entendeu? Fraude. Aí o que acontece? Se ficar caracterizado fraude a cota de gênero, todos os candidatos que estiverem relacionados naquele drap. Vão rodar. Todos vão rodar. Vamos supor que o partido tinha lançado 15 candidatos. Daquele DRAP, com o nome de 15 candidatos, três tinham sido eleitos. Ô, gente, não são só as mulheres que vão rodar, não. Todos os 15, os que forem eleitos, vão perder uma data. Agora, cuidado com o detalhe. Os 15 que estavam no DRAP, todos eles serão afetados. Tá? Todos vão perder o mandato. Quem conseguiu o mandato vai perder. Agora, detalhe. A lei também determina a punição. A jurisprudência determina a punição de quem realmente cometeu a fraude. Porque às vezes o candidato Coxinha ficou em primeiro lugar. O, o candidato Coxinha foi eleito pelo partido. Foi mais votado. Foi eleito. Ele não participou, não está nem sabendo nada de fraude. Tem nada que ligue ali fraude a ele. Vai perder o mandato. Mas, Além disso tudo, aí, quem comete a fraude é punido com a inelegibilidade. Só que a inelegibilidade só vai alcançar aqueles que efetivamente participaram da fraude. Então, alguns candidatos lá não estavam nem sabendo negócio de fraude aí, né? Não participaram. Então, eles perdem o mandato. Quem conseguiu? Perde. Mas não vão ficar inelegíveis. Próxima eleição, eles podem disputar. Agora, quem participou. Efetivamente da fraude, tá lascado, vai ficar inelegível. Olha o prejuízo, olha a complicação, tá bem? Então, aqui fala o seguinte: ó, a comprovação de fraude na cota de gênero terá como consequência eleitoral a cassação de diplomas ou mandatos, não apenas das candidaturas fictícias, que são aquelas de mulheres em regra, né? Mas de todos os candidatos vinculados a elas. Seguidas de retotalização dos resultados, ou seja, vai ter que ser feito um novo cálculo para saber quem são aqueles que efetivamente serão eleitos. É isso e ponto final. Então a resposta aqui vai ser o quê? A afirmativa está correta. Até coloquei aqui ó, no material, na jurisprudência do TSE, que aborda muito bem esse tema. Olha só que interessante. Ó. A, a decisão é, foi proferida no recurso especial, tá? Esse aqui, ó. A fraude à cota de gênero de candidaturas femininas representa uma afronta aos princípios da igualdade, da cidadania e do pluralismo político. Na medida que a razão do artigo 10, prazo 3o da Lei das Eleições, é ampliar a participação das mulheres no processo político-eleitoral. Mas isso não está acontecendo na prática. Caracterizada a fraude e, por conseguinte, comprometida disputa. A consequência jurídica em sede de ação de investigação judicial eleitoral é. Então, quais são as consequências? Primeiro, a cassação dos candidatos vinculados ao Drap, independentemente de prova da participação, ciência ou anuência, não quero nem saber, todos estão no Drap, vão rodar. Dois, a inelegibilidade daqueles que efetivamente praticaram ou anuíram com a conduta só deles e 3 a nulidade dos votos obtidos pela coligação com a recontagem do cálculo dos conscientes eleitoral e partidários nos termos do artigo 222 do código eleitoral porque aí vão ser novas pessoas eleitas então o tse ainda disse que é condicional a utilização da ação de investigação judicial eleitoral para apuração de fraudes a cota de gênero. Isso já foi cobrado em outra questão. E é imperativa a cassação do registro ou do diploma de todos os candidatos beneficiados por essa fraude. Todos. Tá bem? Então, a letra, a, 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 o número 10 está realmente correto. Tranquilo? Avancemos. Questão de número 11. Questão número 11 é o seguinte. De acordo com a Lei 9504-97, que regula propaganda eleitoral em geral, assinale a opção correta. Vamos lá. Letra A. São permitidas a colocação de mesas para distribuição de material de campanha e a utilização em qualquer horário. De bandeiras ao longo de vias públicas, desde que sejam móveis, isto é, que possam ser removidas de imediato quando da determinação das autoridades competentes. Errado. O que está errado? É possível, é possível a colocação de mesas para distribuição de material de campanha em praças públicas, por exemplo? É possível. Desde que não atrapalhe o fluxo e a passagem de ve veículos e pedestres pode colocar. Agora, essas mesas, essas bandeiras, geralmente hoje é o seguinte, é uma bandeira fixada na lata de cimento, né? Os caras inventa de tudo, né, gente? É, isso só pode ser feito das 6 da manhã às 22 horas. Só. Então coloca as 6 horas e tira as 22. Isso que significa ser móvel, é poder colocar às 6, tirar as 22. Se eu, como fiscal de propaganda eleitoral, passo, por exemplo, 11, já fiz demais, gente. Quando, quando eu passei no eleitoral, eu era empolgado, eu era empolgado. Passei no concurso, né? Olha, oh, doutor, posso... Eu tive um, tive, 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 não é porque não tinha um grupo de WhatsApp ainda, mas assim, me dava contato, doutor, posso fazer uma fiscalização hoje à noite aí? Pode, fica à vontade. <laughs> aí requisitava um caminhão da prefeitura, né? Vamos dar uma volta à noite aí. Mas na época tinha cavalete, esse negócio, né? Era um saco, nossa. Ou o caminhão voltava cheio. Requisitava um caminhão da prefeitura e mais uns quatro colaboradores, né, para trabalhar pra ir rodar com a gente. Trabalhar na prefeitura, né? E saía, opa, ó que tá de cavalete. Recolhe tudo, joga no caminhão. Vai empolgado, né, empolgado. Agora falou, meu Deus do céu, né? Só força, a só tirar, agora a, a, a internet tá mais fácil né? tirar foto, pá, pá, bota no processo, notifica pelo pelo diário oficial, pelo jornal, o mural eletrônico, né? E deixa o pau quebrar, né? Agora tá mais é saudade, antigamente era melhor, era mais emocionante, né? Lembra o... sua oh, gente ia fiscalizar propaganda eleitoral na favela, eu no num, num lugar bem barra pesada, né? Na região metropolitana de BH, lá em Santa Luzia, quem é, quem é, da, <laughs> quem é da cidade aí, quem conhece a região, né? Rapaz, tem uma favela lá pesada, eu, eu trabalhava na, na, na Avenida Brasília, lá em cima, né? No, é, como chama aquele bairro ali? Esqueci o nome do bairro ali. Lá perto da Avenida Brasília, o pau quebrava lá. E aí, menino, ia entrar lá pra fiscalizar propaganda eleitoral, você vai pra cima, assim, você fica na praça lá embaixo, você vai pra cima assim, ó, dois morros cheio de... <laughs> Cheio de indicando virado por silêncio. Eu falei, meu Deus do céu, você tá doido. Né? Não é fácil, não. A gente era muito doido, não sabia. Vai continuando aí. B, considera-se propaganda eleitoral antecipada. Opa, borto aqui. Gente, antecipada, viu? Portanto, proibida a divulgação de candidaturas antes do dia 15 de agosto do ano da eleição. Seja por meio de debates e entrevistas. Seja por meio de outras manifestações nos meios de comunicação e na internet, mesmo que não ocorra pedido explícito de voto. E aí? Errado. Gente, hoje em dia, a legislação eleitoral é uma mãe, né? É uma mãe. Hoje em dia não, sempre foi, mas está demais. Então hoje se criou a figura do pré-candidato. O que é o pré-candidato? O pré-candidato é aquele cara que não é candidato. Aí a única coisa que ele não pode fazer antes do dia 15 de agosto é falar assim, vote em mim. É só isso. O resto ele fala o que quiser, não dá quase nada, né? Só você cometeu um negócio muito pesado mesmo, né? Então é. é pessoal, Deus tem mandado o um chamado para eu disputar umas eleições, né? Mas eu não sei se eu vou disputar ou não vou. Não sei se eu me apresento como pré-candidato ou não. estou pensando, mas se Deus mandou esse propósito, eu tenho que assumir, tenho que honrá-lo e tal. Conversa de dormir, né? Então, hoje existe a figura do pré-candidato. A única coisa que o pré-candidato não pode fazer é falar vote em mim. Só isso. Me dá seu voto. Quando fala, conto com o seu apoio, é um pedido de voto, né? Mas não, não, não. Apoio é uma coisa diferente. Voto é uma coisa. Apoio é outra coisa. Tá. Nem pedir apoio, né? É, a, pedir apoio não caracteriza propaganda eleitoral antecipada. C, embora a legislação eleitoral preveja proibições. Relativas a determinados instrumentos de campanha, permanece autorizada a distribuição de brinde, chaveiro, camiseta, boné e canetas com o número e identificação do candidato do seu partido. Errado, não tem isso mais. não. Antigamente, né? Era muito comum. A gente até via as pessoas com, fora de eleição, né, com camisa de política, coisa toda. Hoje não tem mais. Porque a, a probabilização proíbe. Né? Gente, pode parecer uma coisa muito boba, mas não Vocês não têm ideia do que acontece nesse sertão aí Brasil afora você não tem ideia então para você pode parecer assim nossa eu não tem nem coragem de usar a camisa de candidato quem é que tem coragem tem muita gente com coragem e muita gente que talvez ali precisa daquela camisa com a foto do candidato ou com o número do candidato é então assim isso enseja seja a compra de voto mesmo isso é compra de voto e compra de voto mesmo pode não de jeito nenhum D a manifestação silenciosa do eleitor, por meio de bandeiras, broches, dísticos e adesivos, no dia da eleição, é considerada uma campanha de boca de urna. E por essa razão é proibida. Errado. Gente, lembre-se, viu? No dia da eleição, é permitida a manifestação silenciosa do eleitor. Ou seja, o eleitor, ele pode, por exemplo. É, colocar um bonezinho do candidato do partido que ele ama. Pode colocar uma bandeirinha de bar do braço, ir para votar com ela. Não pode ficar a banana. Se ficou com essa bandeira banana, aí já é propaganda eleitoral irregular, aí já é crime de boca de urna. Não pode. Mas colocar essa bandeirinha de bar do braço, e lá votar, sem barulho, votou, voltou, sem problema nenhum. Tá? Um disco, um broche, pode votar sem problemas. O que a gente tem que ficar atento nas questões é porque, às vezes, por exemplo, vai uma família votar. Toda a família de vermelho. Valeu, é vermelho, coraçãozinho, estrelinha, ou então vice-versa, um tucano, boné azul, roupa de amarelo, um tucano, de broche. Já sabe quem vota, né? Então, assim, são os símbolos dos partidos, né? Então, às vezes, vão várias pessoas e começam a conversar. Uhul, não sei é o quê. Ah, é. Alguém passou e mexeu, pessoal, pessoal, uhul, não sei é o quê propaganda eleitoral boca de urna é complicado então até para ir votar tem que pensar direitinho para não configurar boca de urna mas essa manifestação silenciosa é permitida então no dia da eleição gente qualquer tipo de propaganda eleitoral que fuja a essa manifestação silenciosa é boca de urna não tem conversa não pode alto-falante, não pode carro de som, não pode distribuição de santinho, não pode não, não, não pode transporte de eleitores, não pode nada. Tudo isso é propaganda eleitoral regulada, tudo isso caracteriza boca de urna. Lei 9504-97. Ok? Ixi! Peraí, tinha travado, mas voltou. Deixa eu ver aqui. Cadê, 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 cadê? parece que. Cadê, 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 cadê? cadê? Parece que voltou, gente, mas hoje tá osso, hein? Hoje tá osso. Deve ser para avisar que tá na hora do intervalo, por isso que tá travando aqui, ó. É para avisar que tá na hora do intervalo. Acho que agora voltou mesmo. Gente, então vamos lá. Então a resposta aqui é a letra E, né? É a captação ilícita de sufrágio. Vamos lá. Deixa eu só compartilhar contigo aqui o artigo 41A. O artigo 41A, ele fala o seguinte, ó. Ressalvado o disposto no artigo 26 e os seus incisos constitui captação de sufrágio, peraí. constitui captação de sufrágio vedada por essa lei, né? A captação de sufrágio é vedada pela lei. Bem ou vantagem pessoal de qualquer natureza, inclusive emprego ou função pública, desde o registro da candidatura até o dia da eleição, inclusive, tá? Sob pena de multa de mil a cinquenta mil UFIR. E cassação do registro do diploma, observado o procedimento previsto no artigo 22 da Lei Complementar 64/90. Beleza? Então, isso é o que nós chamamos de captação e lista de sufrágio. Então, nesse caso aqui, a resposta realmente foi a letra E. Tá? Então, resposta letra E. Vamos aproveitar? Vamos responder agora também. Questão 12. Vamos lá. Acerca dos critérios de elegibilidade e de inelegibilidade, assinale a opção correta. Vamos lá. Lembrando que nós já falamos aqui em outro momento da diferença entre condição de elegibilidade e causa de inelegibilidade. Já falamos sobre isso aqui, não foi? Beleza. Eu não vou precisar voltar nisso aqui. Gente, olha só. Só quero dizer e explicar melhor o seguinte: existem dois grandes tipos, existem várias classificações, na é verdade, mas as duas principais aqui para você entender duas, duas principais classificações para a inelegibilidade. Eu tenho a inelegibilidade absoluta e a inelegibilidade relativa. A inelegibilidade absoluta é aquela que não tem como ser resolvida. Inelegibilidade absoluta, como o próprio nome já diz, é quando aquela pessoa está absolutamente impedida de disputar a carga eletiva e não tem o que fazer. Enquanto ela estiver naquela condição, ela não pode disputar um cargo eletivo. Vou te dar um exemplo. É o caso do estrangeiro. Não tem o que fazer. Esse estrangeiro não poderá disputar cargo carga ao o português equiparado pode. Mas aí ele não é estrangeiro. Né? A, a banca não vai usar a expressão estrangeiro para se referir a ele. Vai utilizar a expressão portuguesa equiparado. Então o estrangeiro não pode disputar cargo eletivo. Essa é a regra geral. Então ele é absolutamente inelegível enquanto ele for estrangeiro. Não tem como resolver. O analfabeto é absolutamente inelegível enquanto ele for analfabeto deixou de ser analfabeto, então mudou a situação. Ele não é mais é, ele não é mais analfabeto, entendeu? E agora então, ele pode escutar um cargo ele não é mais analfabeto. Então essa é a ineligibilidade absoluta. Agora nós temos ainda a inelegibilidade relativa. Se eu falo que ela é relativa é porque às vezes ela se aplica somente para uma determinada situação. Para outras ela não se aplica. Por exemplo, vou te dar um exemplo aqui. Doquinha está no seu segundo mandato de deputado federal. Oh, desculpa, seu segundo mandato de prefeito. Então, Doquim está no seu segundo mandato de prefeito. Se ele está no seu segundo mandato de prefeito, ele pode disputar um terceiro mandato? Não pode. Ele é inelegível. Só que essa inelegibilidade não é absoluta. Por quê? Ele não pode disputar o um terceiro mandato de prefeito. Mas ele pode, por exemplo, disputar o mandato de deputado federal. Ele pode renunciar ao cargo de prefeito e disputar o mandato de deputado federal. Sem problemas. Tá vendo aí? Agora, o estrangeiro. Cara, o estrangeiro não pode disputar cargo eletivo nenhum. Não tem conversa nenhuma. É absolutamente inelegível. Não tem o que fazer. O estrangeiro tá lascado. Não tem o que fazer. Tá bem? Então vamos lá. Resolver essas questões aqui, ó. A Constituição Federal determina expressamente que são inelegíveis os analfabetos. E aí, cara, certinho. Analfabeto é inelegível. Certinho, não tem o que fazer. B A pessoa que pretenda se candidatar a qualquer cargo eletivo na respectiva circunscrição deverá comprovar o domicílio eleitoral um ano antes do pleito eleitoral. Isso nós já estudamos. Na verdade, né, o domicílio eleitoral mínimo é de seis meses. Então, a pessoa tem que ser, tem que comprovar o domicílio eleitoral por, no mínimo, seis meses. C. O partido político que pretende, que pretenda lançar candidato às eleições deve ter estatuto registrado no cartório de registro civil um ano antes do pleito. Errado. Gente, na verdade, é, não existe prazo legal mínimo de registro do partido no cartório de registro das pessoas jurídicas. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Porque é, é mediante o registro no TSE, então depois o registro no TSE, que o partido político pode disputar as eleições. Tá bom? Agora, o partido político para disputar as eleições, ele precisa ter pelo menos seis meses de existência. Porque se ele tiver três meses de existência, as pessoas se filiarem a ele, na época da eleição, vão ter apenas três meses. agora comigo? Não vão poder disputar as eleições. Então, ele tem que ter pelo menos seis meses de registro no TSE para que possa disputar as eleições. Então, não tem nada a ver com o cartório de pessoa jurídica. D. A idade mínima para concorrer ao cargo de vereador é de 21 anos. A idade mínima é de 18 anos. E já sabemos que. O candidato vereador tem que comprovar a idade mínima quando? Na data de apresentação do requerimento de registro de candidatura, cujo limite é dia 15 de agosto, às 19 horas. Letra E. São inelegíveis a qualquer cargo os que tenham sido condenados ao pagamento de indenização por danos morais, com decisão transitada em julgado ou proferida por colegiado de tribunal. Gente, errado, cuidado, tá? Cuidado. Essa é uma decisão bobinha, ah, quando fulano a pagar a indenização de 10 mil reais de danos morais. Isso não impede em nada a disputa do cargo letivo. Em nenhum momento na lei complementar 64 90 se faz referência à inelegibilidade por essa razão, tá bom? Lembre-se, quer dizer, não vou nem falar agora não, a gente vai ter é, na sequência uma questão, é justamente para diferenciar inelegibilidade de suspensão dos direitos políticos. A inelegibilidade ela é extraída de onde? A inelegibilidade é extraída da Lei Complementar 64-90. Fora né, as inelegibilidades absolutas que estão previstas no texto da Constituição. Já é outra coisa. Tá bom? Agora, condenação civil não, impede, não, não gera inelegibilidade, a não ser no caso de improbidade administrativa, que é natureza civil né? Daquela condenação de alguém por improbidade, por ato doloso de improbidade administrativa, que ao mesmo tempo gera enriquecimento ilícito e dano ao erário. Aí a pessoa pode ser declarada inelegível, nesse caso aqui, inclusive. Vamos supor que a gente tenha substituído aqui é, a condenação de danos morais por ato doloso de improbidade administrativa. Então, poderia sim ser declarada inelegível por essa razão. Aí já é uma outra circunstância. Tá bem? Galera, é isso então. Vou ali comer um pãozinho de queijo, um cafezinho, para depois nós voltar. Beleza? Quem não está seguindo o Instagram ainda, corre lá agora para não perder a bagaça, hein? Arroba Fabiano Pereira Prof. Bora lá para o Instagram. Bons estudos? 20 minutinhos. Estamos de volta. Grande abraço. Até mais. Estamos de volta para continuar a nossa resolução de questões, a nossa, no nosso desafio vencendo o CESP-SEBRASP. Vamos passar nesse concurso, vamos voar, né? O objetivo aí é que, ainda em 2024, você assine o seu termo de posse, seja no cargo de técnico, seja no cargo de analista e mude de vida, tá? Esse é o nosso propósito. Como diz aqui a nossa atual, né? Atual campanha nunca mais seja demitido, né? Ô, gente, é bom demais, né? Só quem trabalha em iniciativa privada sabe o que, que significa nunca mais ser demitido. É você simplesmente fechar os olhos todos os dias e ter a certeza de que no dia, no dia seguinte você vai acordar e vai ter o um local para trabalhar e o seu din-din está -din garantido no final do mês. Ô, gente, não tem coisa igual não. É outra realidade. Eu trabalhei em banco durante muito tempo, né? E banco, cara, é pauleira. Banco é pauleira. É meta de abrir conta corrente, é meta de vender capitalização, seguro e etc. E quando você não cumpre as metas, o pau quebra mesmo, sem dó. Às vezes eu chegava, quando a gente chegava para trabalhar assim, eu já olhava, porque o gerente ficava bem na frente do gerente geral, assim, né? Aí você entrava para trabalhar, a gente falava assim: oh, dá uma passadinha aqui antes tal, vou conversar com você. Podia saber, filho, ali a cabeça ia rolar <laughs> na hora, né? Eles já entrava de cabeça baixa, olhando pro outro lado do que o gerental para não chamar a gente, né? Mas tem dia que ele chamava um ou outro, né? Então, quando você tá no serviço público, essa história não existe mais. Mas vamos lá, vamos resolver aí as nossas questões. É, a próxima questão nós vamos resolver aqui é a questão de número 13. Vamos lá? Olha só! A questão de número 13, ela fala o seguinte. Em relação à justiça eleitoral, julgue os itens subsequentes. Aí está mostrando aí quais são os itens, né? Então vamos lá. Primeiro item. Depois eu marcar se está o que está errado e o que está certo. Vamos lá. Primeiro item. A justiça eleitoral desempenha a função administrativa ao preparar, organizar e administrar o processo eleitoral. E aí, primeiro item está correto. Certinho. Oh, só para reforçar com você aqui, a Justiça Eleitoral é um ramo do Poder Judiciário, mas é um ramo muito peculiar do Poder Judiciário. Por que, que é um ramo muito peculiar? Porque a Justiça Eleitoral ela exerce quatro grandes funções. Primeiro, essa função administrativa que está relacionada aqui na questão. Porque a Justiça Eleitoral, quando prepara, organiza e administra todo o processo eleitoral está exercendo função administrativa. E nós já sabemos, que nós estudamos lá no direito administrativo, que a função administrativa ela é principalmente exercida por quem? Ela é principalmente, basicamente, é, exercida pelo Poder Executivo. Mas aqui não. Aqui nós vamos ter a justiça, de troca como uma justiça essencialmente administrativa. Quando você entrar, você vai perceber que, na maioria das vezes, você não estará julgando o processo, por que que pareça, na maioria das vezes você não estará julgando processos, né? Não, partic não, não estará participando do julgamento de processos é judiciais e sim de questões administrativas para resolver. Então essa está correta. Além disso, nós temos a função consultiva. A Justiça Eleitoral, por meio do TSE e dos Tribunais Regionais Eleitorais, pode responder a consultas. O que é uma consulta? É uma pergunta que é feita ao TSE. E o TSE vai responder aquela consulta, sim ou não, e em alguns casos ele vai dar uma explicação o do porquê do sim, o porquê do não. Isso é uma consulta. Então, às vezes, a legislação eleitoral é muito complexa e ela suscita dúvidas. Então, por exemplo, um deputado federal, um senador, um procurador-geral da República, presidente da República, uma autoridade de nível federal, jurisdição federal, pode apresentar essa pergunta para o TSE. E o TSE vai apresentar uma resposta e hoje o entendimento que se tem é de que as respostas que são dadas nas consultas elas passaram a ter um caráter vinculante né de acordo com a lei de introdução ao direito brasileiro então passou a ter esse caráter vinculante que até então não tinha então hoje pelo menos não tem nenhuma questão sobre isso ainda né mas a tendência é que o César Seabra cobre na prova que as consultas passaram a ter um caráter vinculante elas ainda têm que ser em abstrato elas Ainda não pode se referir a, a, a casos concretos, né? ainda tem algumas características que não mudaram. Mas até então, ela não tinha caráter vinculante, e para essas próximas provas a tendência é que a banca cobre caráter vinculante. Vou colocar a tendência aqui, porque ninguém sabe, né? Concurso depois que o tema é cobrado, que <laughs> você tem condições de, de, de bater o martelo e falar, ah, a banca já cobrou assim, deve ser assim de novo. Mas nesse caso esse assunto não foi cobrado. Então, tem a função administrativa, a função consultiva. Tem a função judicial, né, que é a função de julgar processo, especialmente nas eleições. E, por fim, tem a função normativa. Então, o TSE ele também pode editar resoluções para normatizar o processo eleitoral. E, nos termos do artigo 105 da Lei 9504-97, em regra, as resoluções estão abaixo da lei. As resoluções servem apenas para explicar o processo eleitoral. Então elas são entendidas como fontes como fontes do direito eleitoral? Sim. Mas como fontes abaixo da lei. Beleza? Fontes que estão abaixo da lei. Atos normativos secundários. Tranquilo? Ah, professor, mas uma resolução pode ter força de ato normativo primário? Sim. Uma resolução pode ter força de ato normativo primário. Por que, que pode ter força de ato normativo primário? É porque tem algumas resoluções que substituem a lei. Por que pareça, né? Algumas resoluções substituem a lei. Algumas resoluções, elas simplesmente vão tratar de assuntos que ainda não foram tratados pela lei. Então, nesse caso excepcional, a resolução teria força de lei. Como é o caso, por exemplo, da resolução 22.610 de 2007, que trata da perda de mandato eletivo por infidelidade partidária. Não tem uma lei tratando desse assunto de forma detalhada. Quem trata sobre isso é uma resolução do Tribunal Superior Eleitoral. Então, essas são as quatro funções e o primeiro item está correto. Segundo item, compete ao TSE julgar originariamente o registro de candidatura ao cargo de senador. Aí está errado. Por que está que errado, gente? Pelo seguinte: lembra de uma coisa, tá? As eleições municipais, elas acontecem no âmbito. De atuação do juiz eleitoral. Então, um requerimento de registro de candidatura, é, prestação de contas, é, apuração em si, tudo se dá ali, a, a apuração primária, né? No âmbito do juiz eleitoral. Tá bom? Eleição municipal, lembre-se: juiz eleitoral. E algumas competências, poucas que não são do juiz eleitoral, mas não vem um caso. Então, falou-se em. Requerimento é de candidatura de candidato a vereador, a prefeito e a vice-prefeito são apresentados perante o juiz eleitoral, assim como as respectivas prestações de contas, assim como as ações judiciais que envolvam as eleições municipais. Se estamos falando de uma eleição de âmbito estadual, ou seja, governador, vice-governador, senador e deputado federal e deputado estadual, aí já ocorre no âmbito do Tribunal Regional Eleitoral. Então se Doquinha quer se candidatar a deputado federal, ele apresenta o requerimento não é perante o juiz, é perante o TRE, Tribunal Regional Eleitoral, que é uma eleição de âmbito estadual. Por fim, se Doquinha quer se candidatar a um cargo de presidente ou vice-presidente da República, esse requerimento de registro de candidatura é apresentado perante o Tribunal Superior Eleitoral. Da mesma forma, prestação de contas acontece perante o TSE, as ações judiciais que dizem respeito aí a esses dois cargos são propostas no TSE. Então é o TSE que organiza essa eleição para o cargo de presidente e vice-presidente da República. Essa aí está errada. Terceiro, não há impedimento legal para que cidadãos que tenham entre si parentesco, ainda que por afinidade até o segundo grau, seja o um vínculo legítimo ou ilegítimo, venham a compor o TSE na qualidade de magistrados. E aí, errado. E por que que está errado? Vamos lá, olha só. O próprio Código Eleitoral fala que pessoas que têm um grau de parentesco até o quarto grau não podem ser membros do TSE. Não podem ser membros do TSE, tá? Então cuidado, até o quarto grau, nem primo pode ser. É só de, sei lá, de primo para frente, né? mas nem primo pode ser. É o parente de 4 horas Essa aí também está errada. Quarto item. Que ó, aqui está errado. Compete privativamente ao TRE propor diretamente ao Congresso Nacional a criação ou supressão de cargos e a fixação dos respectivos vencimentos. E aí, errado. Por que está que errado? Porque o Código Eleitoral fala o seguinte. O Código Eleitoral fala que se, por exemplo, um TRE Quiser conceder reajuste aos seus servidores, quiser é, suprimir cargos, criar cargos, o que que o TRE tem que fazer? O TRE tem que elaborar um projeto de lei, é né, um anteprojeto de lei, encaminhar isso para o TSE, o TSE vai avaliar e depois ele vai direcionar para quem? Para o Congresso Nacional. Então primeiro o TRE elabora um anteprojeto de lei. Aí encaminha para o TSE, o TSE é encaminha para o Congresso. E aí quando o Congresso aprova aquele projeto de lei, aí sim vão ser criados novos cargos. Ah, então é possível a gente ter um projeto de lei que cria cargos somente para o TRX? É possível. Eu me lembro que o último projeto que tramitou lá foi um projeto que foi publicado em 2020, 2019, 2020, 2019 eu acho. Aprovando 225 novos cargos para o TRE de São Paulo. Foi um show, né? Foi um show. A galera que estava lá esperando a nomeação comemorou demais. Por quê? Porque no edital do TRE de São Paulo para o cargo de técnico, quando saiu o último, né? Sabe quantas vagas tinham disponíveis? Cinco. O TRE de São Paulo nomeou mais de 500 técnicos judiciários. 500! Pra você tem uma ideia, né? Então é muita gente. E aproveitando o gancho aqui, gente, com relação a vagas, assim. Como é que funciona? É, em editais de tribunais, geralmente são poucas vagas. Então, quando o edital for publicado, não se assuste, porque a expectativa é que venham poucas vagas mesmo. Para ser mais exato, a expectativa é que o edital do concurso TSE traga 520 vagas iniciais. Agora, cuidado! Por quê? Porque, geralmente, os editais vêm com poucas vagas, mas, durante o prazo de validade dos concursos, a gente tem trocentas nomeações. Ou o caso do TRE de São Paulo. Cinco vagas no edital, mais de 500 nomeações. No último edital do concurso, o TRE de Santa Catarina, por exemplo, não tinha uma vaga sequer para o cargo de técnico. Era só cadastro de reserva. Nomearam mais de 85 técnicos. E é um TRE bem pequenininho, né? um TRE relativamente pequeno. Então perceba que as nomeações acontecem durante o prazo de validade do concurso. Durante o prazo de validade do concurso. Tá bom? Então, é, essa afirmativa aí está errada, porque fala que compete privativamente, privativamente o TRE propor diretamente ao Congresso a criação ou supressão de cargos. Não, tem que passar antes pelo TSE. Então, gente, nesse contexto aqui, a única afirmativa que está correta é a letra A, né? Todas as outras estão erradas. Então, resposta, letra A. Avançando. Questão de número 14. No que se refere ao Ministério Público Eleitoral, assinale a opção correta. Deixa eu aprofundar um pouquinho aqui, porque quando cai em prova a questão envolvendo o Ministério Público Eleitoral, gente, a galera erra demais. A galera erra, mas erra muito mesmo. É, se a banca faz uma questãozinha um pouquinho diferente, a galera já se perde. Essa aqui foi uma questão um pouquinho diferente. Então muita gente errou. Ah, mas só questão para promotor de justiça, tudo bem. Mas quando cai para técnica analista, é, a galera acaba errando. E pode criar uma questão dessa pateca na lista. Não vejo problema nenhum, nenhum, nenhum. Então vamos lá. vou explicar melhor aqui. Olha só. Fazer um esqueminha aqui, ó. Gente, na justiça eleitoral, em primeira instância, atua o juiz eleitoral. Quem é que exerce a função de juiz estadual? É o juiz de direito. Então não existe concurso para juiz eleitoral. Não existe. Quem vai exercer a função de juiz eleitoral? É o juiz de direito, ou seja, é aquele juiz que faz um concurso para juiz estadual. Ou melhor, aquela pessoa, né? Que faz um concurso para juiz estadual. Vai trabalhar no TJ. No TJ. Tá bem? Então vamos lá. Na segunda instância da justiça eleitoral, nós temos os tribunais regionais e eleitorais. Depois, no aula vamos falar sobre isso. E na última instância da justiça eleitoral, nós temos o Tribunal Superior Eleitoral, com sede lá em Brasília. Beleza. Só que é o seguinte, você sabe que o Ministério Público é o fiscal da lei eleitoral, ele que vai garantir o cumprimento, assegurar o regime democrático e por aí vai. E o Ministério Público faz isso, por exemplo, por meio de proposituras de ações judiciais. Então, se um membro do Ministério Público constata que um determinado candidato apresentou requerimento de candidatura, mas ele não preenche alguma condição de elegibilidade ou tem alguma causa de inelegibilidade contra ele, o Ministério Público pode propor uma ação de impugnação ao registro de candidatura. Se o Ministério Público ele detecta é, alguma propaganda eleitoral irregular, o Ministério Público pode propor uma representação por propaganda eleitoral irregular requerendo ao juiz que determina a retirada da propaganda, aplicação de multa e por aí vai. Então quem faz isso é o Ministério Público, tá? Então o Ministério Público vai fazer isso, beleza? Então vamos entender aqui agora qual é essa organização do Ministério Público, tá? Vamos lá, olha só. Só trocar de outra cor aqui, ó. Gente, ao lado do juiz eleitoral, digamos assim, existe a figura do promotor. Eleitoral. E quem é que vai exercer essa função de promotor eleitoral? É o promotor de justiça. Então, é o promotor de justiça que vai exercer a função de promotor eleitoral. Beleza? Então, vamos supor que nós estamos numa eleição municipal. Estamos numa eleição municipal, o promotor estava passando pela rua, quando de repente ele se deparou com um candidato a vereador veiculando propaganda eleitoral em posse de iluminação pública, que é bem público. Não pode, não pode fixar propaganda eleitoral. Então o promotor eleitoral decidiu fazer o quê? Apresentar uma representação por propaganda eleitoral irregular. Essa representação vai ser proposta perante qual órgão da justiça eleitoral? Perante o juiz eleitoral. Porque as eleições municipais não estão sob o comando do juiz eleitoral? Então quem vai julgar? Essa representação para propaganda eleitoral regular é o juiz eleitoral. É o juiz eleitoral. Então, o promotor eleitoral ele vai atuar aqui, ó, perante o juiz eleitoral. E ele é um promotor de justiça. Agora, num outro patamar acima, nós temos o procurador regional eleitoral. Procurador regional eleitoral. Quem é que exerce essa função de procurador regional eleitoral? É um membro do Ministério Público Federal. Mais precisamente, é um procurador da República. Então, procurador da República. Em alguns estados, vai ser o procurador regional da República, que ao mesmo tempo também vai exercer a função de procurador regional eleitoral. E aqui eu chamo a sua atenção para o seguinte. Ó, aqui é Ministério Público Estadual atuando. Ministério Público Estadual. Aqui é Ministério Público Federal atuando. Tá vendo? Primeira instância estadual. Aqui é Ministério Público Federal. Então veja. É, na eleição de 2022 na eleição de 2022, Dr. Doquinha, é doutor Doquinha, né? doutor Doquinha, promotor da cobarca de Fabianópolis de Minas, estava andando pela rua, quando ele se deparou com uma propaganda eleitoral irregular apresentada, <coughs> apresentado não, fixada por um candidato a deputado federal. O então, doutor Doquinha, promotor eleitoral, passou na rua e viu uma propaganda eleitoral irregular. Doutor Doquinha, que é promotor eleitoral, ele pode propor uma representação perante o juiz eleitoral, determinando a retirada da propaganda, ou ele tem que propor essa representação eleitoral perante o TRE. E aí? Então, esse promotor eleitoral, que é o Doutor Doquinha, propõe essa ação, chama representação por propaganda eleitoral irregular, perante o juiz ou perante o TRE me diga candidato a deputado federal. Bem, nesse caso não é nenhuma das situações. Sabe por quê? Doutor Doquinha que é promotor eleitoral, ele não tem competência, legitimidade para propor uma ação perante o TRE. O que ele vai ter que fazer? O promotor eleitoral ele vai ter que colher as provas. Encaminhar para o procurador regional eleitoral. Aí, o procurador regional eleitoral é que vai propor essa ação lá no Tribunal Regional Eleitoral. Tá vendo? Então, ele vai propor a ação no Tribunal Regional Eleitoral. Simples assim. Perante o TRE. Tranquilo? E no terceiro patamar, nós temos aqui o Procurador-Geral Eleitoral. Procurador-Geral Eleitoral. E quem é que exerce a figura de Procurador-Geral Eleitoral? É o Procurador-Geral da República, que é o chefão do Ministério Público da União. Procurador-Geral da República. Então, quando estivermos diante de alguma situação que envolva uma eleição para presidente da república ou vice-presidente, isso vai passar pelas mãos do procurador-geral eleitoral. Porque é ele que vai propor as ações e respectivas ações né, perante o Tribunal Superior Eleitoral. Então, se um promotor eleitoral lá na comarca de Fabianópolis de Minas constata que um candidato à presidência da República Está realizando propaganda eleitoral irregular, o que esse promotor eleitoral tem que fazer? Ele tem que colher as provas, tirar foto e por aí vai, e vai mandar para o procurador geral eleitoral. Olha, procurador geral eleitoral estava tá? passando aqui em Fabianópolis, Minas, e vimos que tem uns outdoor aqui do candidato tal. Não pode ter outdoor, como assim? Estou mandando as fotos aí para a Vossa Excelência a propor aí uma representação propaganda eleitoral no TSE. Pronto. Aí o TSE é vai avaliar e determinar a retirada e aplicação de multa. Se for o caso, tá bem? Então, cuidado, gente, com esses pequenos detalhes, porque não tem muito segredo, né? Mas é, tem algumas peculiaridades que você tem que guardar. Porque se a banca resolve fazer um casozinho, por exemplo, resolve misturar essas, essas, essas atribuições aí numa questão discursiva para analista, pronto, complicou meio mundo, né? Então, cuidado com esses detalhes, viu? Então, é assim que funciona. Avancemos. Opa, não, peraí. Nem respondi a questão. <laughs> questão de número 14: Partidos políticos, candidatos, veículos de imprensa ou cidadãos podem formular consulta ao MPE para esclarecer dúvidas sobre como proceder no período eleitoral. Gente, Ministério Público, primeiro, não é órgão do Poder Judiciário. É um órgão independente. Segundo, Ministério Público não responde. A consultas. Nem o juiz eleitoral responde a consultas. Os únicos dois órgãos que respondem a consulta são o TSE e os TRS. Nem juiz pode responder a consulta e muito menos Ministério Público. Não existe essa possibilidade. Então essa está errada. B: os membros do Ministério Público Eleitoral não se submetem à proibição de filiação partidária independentemente do prazo de desincompatibilização. E aí? Gente, aqui é o seguinte, tem que ter muita atenção. Por quê? Porque, em regra, os membros do Ministério Público, eles não podem se filiar a partido político. Eles não podem. Essa é a regra, tá? Membro do Ministério Público não pode se filiar a partido político? Não pode. A não ser... Aqueles membros do Ministério Público que entraram antes da Constituição de 88. E são pouquíssimos, né? Porque, pô, Constituição de 88 foi de, de 88, né? Então, 98, 2008, 2018, já tem 30 e tantos anos, né? Não, como é que é 30 anos, né? 35, né? É, 35. Ela tem bastante tempo. Então acontece o que, gente? É, a maioria já aposentou, né? Então, quem entrou antes da Constituição de 88 antigamente, antes de 88, era possível o Ministério Público se filiar a partido. Aí quem optou por se manter no regime anterior, não, eu quero que continue meus direitos antes da Constituição. Beleza, então eles podem. Agora, os que entraram posteriormente, não podem se filiar a partido político, que é a maioria, tá? E aqui, as sessões de prova se referem à maioria, ao que é, o que é atualmente, né? C. A atuação do Ministério Público perante o TSE é de competência do promotor eleitoral. E aí? É o que nós vimos, ó. Errado. Perante o TSE é quem? Procurador-Geral Eleitoral. Mais precisamente um Procurador-Geral da República. Tá? É... D. O cargo de Procurador-Geral Eleitoral é exercido pelo Procurador-Geral da República. Ah, me ajuda aí, né, gente? Aí facilitou demais a nossa vida. Procurador-Geral da República. Procurador-Geral Eleitoral. Matamos a questão. É... Volta. E letra E. O membro do Ministério Público Eleitoral atua durante todo o processo eleitoral, exceto na fase de diplomação dos candidatos eleitos. Errado. Porque, na verdade, o Ministério Público Eleitoral atua em todas as fases. Todas as fases do processo eleitoral. Inclusive na fase de diplomação de candidatos eleitos. Então a afirmativa correta é a letra D de dado. O que significa atua durante todo o processo eleitoral, todas as fases? Durante todas as fases, se o um membro do Ministério Público Eleitoral identificar alguma irregularidade, alguma ilegalidade, ele pode propor as respectivas ações judiciais cabíveis. Simples assim. E são muitas, né? Ele pode propor qualquer uma delas. E por falar em ações judiciais cabíveis, já reforço aqui um tema que cai muito em prova. Gente, cuidado. Os cidadãos não têm legitimidade para propor ações judiciais eleitorais, não podem. Cidadão não. Cidadão não pode propor uma ação de impugnação à registro de candidatura. Não pode apresentar uma ação de investigação judicial eleitoral. Não pode apresentar uma ação de impugnação de mandato eletivo, nada disso. A única coisa que o cidadão pode fazer é apresentar uma arguição, né? uma informação sobre inelegibilidade. Às vezes um cidadão, ele tem a informação de que determinado candidato é inelegível. Só que ele não pode propor uma impugnação ou registro de candidatura, não pode. Mas ele pode levar esse fato ao conhecimento da Justiça Eleitoral. Ele pode falar assim, olha, eu vim aqui no cartão eleitoral para dizer que o candidato a vereador fulano de tal é analfabeto. Opa, pera aí, só um minutinho. Eu vou colocar no computador aqui para o senhor assinar para gente, tá? Então vamos lá, olha só. É, no dia tal, compareceu aqui o cartão eleitoral fulano de tal, alegando e informando que, na, na opinião, na, na, nos conhecimentos dele, Doquinha da Silva, candidato a vereador, pelo número tal, é analfabeto. Diante de, de todo exposto, lavro apresente certidão, que será assinada por quem veio apresentar essa denúncia. Em, entre aspas, data, assina para mim, manda pro juiz. Aí o juiz vai avaliar e vai falar assim: opa, opa, vamos mandar para o Ministério Público. Aí manda para o Ministério Público. Aí o Ministério Público fala assim: Uai, realmente é um negócio que faz sentido. Eu vou instalar um processo com base nessa informação. Beleza. É então você pode apresentar uma ação judicial com base naquela informação. Tá bem? Então a resposta aqui, realmente, letra D de dado. Avancemos para a próxima. Questão de número 15. Cadê? Tá Questão 15. A respeito do sufrágio, julgue os itens seguintes e depois. Marque os corretos. Vamos lá. Primeiro, o sufrágio é um direito. E aí, já falamos sobre isso no início da aula, não foi? Foi. Realmente o sufrágio é um direito. Show de bola. E o voto representa o seu exercício. Certinho. Então, o sufrágio é um direito que eu tenho, e quando eu voto, eu estou exercendo esse direito. E o sufrágio pode ser ativo ou passivo. Sufrágio ativo é: posso votar. Sufrágio passivo é: posso ser votado. Posso disputar cargo eletivo, posso rece receber voto. Esse é o sufrágio passivo. Tá bem? 2. O sufrágio residual decorre do princípio da isonomia. Os cidadãos são equiparados, igualados, colocados do mesmo plano. Gente, isso aqui não existe, né? Sufrágio residual. Não tenho conhecimento. Em inventar isso aí, sei lá o que estão colocando aí, tá? Então isso aí tá fora. Gente, é... terceiro item. Deus que está errado. O voto indireto constitui regra no sistema brasileiro. O voto indireto? Não, a regra é o voto direto, poxa. Eu é que vou votar para candid... em algum candidato. Eu é que vou colocar minha opinião num plebiscito, num referendo. Voto direto. Acabou. Não tem conversa. Quatro. A expressão escrutínio pode referir-se tanto ao primeiro quanto ao segundo turno de votação. E aí? Pode. Porque o que é escrutínio, gente? Escrutínio é o local onde é depositado o voto. Hoje, o voto é, é depositado onde? Na urna eletrônica. Então, hoje o voto é depositado na urna eletrônica. Então, a urna é um escrutínio. E hoje o escrutínio é secreto. Pode se referir tanto ao primeiro quanto ao segundo turno. Beleza. Então, essa aí está correta. O voto impresso criado para dar trans... Oh, gente, esse CESP, não sei não, viu? O voto impresso, criado para dar transparência e confiabilidade às urnas eletrônicas, foi declarado inconstitucional pelo STF. Como assim, É Uma vergonha essa cara sua, rapaz. Ué, como é que é esse negócio aí, ué? O voto impresso, criado para dar transparência e confiabilidade às urnas, foi declarado inconstitucional. Parece até o ex-presidente falando isso, né? <laughs> pois é. E ó. O cesp Cebraspe considerou essa afirmativa correta, menino. Falar que você, viu? Dá pano para manga isso aqui. Deve ter chuvido recurso lá. Mas a banca manteve a letra C como correta. Gente, olha só. Na verdade, na verdade. Olha o que diz esse julgado aqui do Supremo Tribunal Federal, julgamento da ADI 4543. Vamos lá, olha só a exigência legal, julgamento do STF, tá? te colocar aqui, ó, STF. A exigência legal do voto impresso no processo de votação, contendo número de identificação associado à assinatura digital do eleitor, vulnera o segredo do voto, garantia constitucional expressa, tá? A garantia da inviolabilidade do voto impõe a necessidade de se assegurar ser impessoal o voto para garantia da liberdade de manifestação, evitando-se coação sobre o eleitor. A manutenção da urna em aberto põe em risco a segurança do sistema, possibilitando fraudes, o que não se harmoniza com as normas constitucionais de garantia do eleitor. Ou seja, gente, em nenhum momento o Supremo Tribunal Federal declarou o voto impresso inconstitucional. Não. Né, então, isso aqui de, ficou complicado, esse item aqui, cara. Questão de promotor de justiça. E a banca manteve o gabarito. O voto impresso, criado para dar transparência e confiabilidade às urnas, foi declarado inconstitucional. Não. Não é que o voto impresso foi declarado inconstitucional. O que foi declarado inconstitucional é. É aquele, aquele mecanismo que entrega o voto impresso e permite consulta. É isso. Entendi? Então, por exemplo, quando fala voto impresso, se existe a possibilidade de o, o, o eleitor ter um comprovante da votação, já era. Acabou-se com o sigilo do voto. Acabou com o sigilo do voto. O voto pode ser impresso? Pode. O voto pode ser impresso no seguinte sentido. É. Sei lá, eu tenho uma maquininha lá acoplada ao, à urna eletrônica, que na hora que o eleitor vota, aparece ali o número que ele votou. Depois a, a própria máquina picota aquilo ali e joga lá dentro. Beleza. Mas eu não posso chamar aquilo de voto impresso. Voto impresso é o voto que eu tenho um comprovante. Saiu impresso. Então essa discussão ficou muito à tona, tá? Então cuidado quando for responder as questões de prova. Aqui a banca considerou isso como correto, mas ficou meio complicado essa questão, né? Estou parecendo que o STF é contra o voto impresso. Não, não é contra o voto impresso, é contra a maneira que o Congresso encontrou no primeiro momento para trazer esse assunto à tona. É isso aí. Porque, gente, é, para você, que é uma pessoa que mora em São Paulo, Goiânia, Biausonte, Porto Alegre, Capital, é você falar assim, poxa, como assim, cara? Eu voto, eu quero meu comprovante acabou. Ninguém vai me encher o saco. Eu não sou obrigado a votar em ninguém, não. É para você, é muito tranquilo isso. Agora, quando você vai pra esses cafundó do Judas aí, você vai perceber, gente, que ainda tem o tal do voto de cabresto. Eu não sei se eu comentei, eu acho que eu comentei. É, teve uma situação que foi na... Eu tenho pijam na eleição municipal que eu participei, que uma mulher foi desesperada né, lá no cartório eleitoral. Oh, meu Deus do céu! Ó, oh, gente, me ajuda aqui. Que o meu patrão quer me demitir porque eu não votei nele e não sei o que, mas eu votei nele sim. Falei, como assim? É porque ele tá falando que eu não votei nele, mas ué, como é que ele sabe que a senhora não votou? se senhora não tá falando que votou? Votei nele, mas ele tá achando que eu não votei. Eu queria um comprovante de votação, não? A gente não tem como ter um comprovante, é porque eu vou ser demitida e não sei o que. Eu falei, oh, ele não tem, por causa disso, por causa daquilo. Se ele ficar pressionando por causa do voto, né? A gente tem que avaliar isso e tal, beleza. O que acontece? É, é o seguinte: tinha uma sessão eleitoral na, numa, numa rocinha lá, na roça anterior ali, e aí, na cabeça do patrão dela, ela morava naquela rocinha lá, né? Ia trabalhar na cidade e tal. E aí, na cabeça dele, ele tinha uma irmã que morava lá, acho que era a irmã, morava lá. Então na cabeça daquele cara era o seguinte: aqui nesse, nessa sessão eleitoral, que eu vou ter dois votos: o da minha secretária e o da minha irmã. Na cabeça dele. Quando veio a apuração dos votos, ele só teve um voto. Ele só teve um voto. Quem é que não votou ele? Minha secretária não votou de mim. Ah, eu mato essa mulher. Não sei o quê. Pois é. Tempo vai, tempo vem. Depois a mulher voltou no cartório. Oh, eu passei aqui só pra contar aquele negócio lá. Ele, meu patrão achou que eu não tinha votado nele. Eu votei sim. Quem não votou nele foi a irmã dele. Ela falou depois. Não, não votei não. Porque não sei o quê. Eu, no dia eu adoeci, não pude votar. Aí tal. Gente, pra você vê, complicadíssimo, né? Então você ver como é que é interior quando a pessoa tem é, a comprovante de votação, gente, é o seguinte. Vota em mim, traz o comprovante. Não votou em mim, tá demitido. É assim. Então é, é complicado mesmo. A gente acha que essas discussões que a gente vê na internet aí, que essa galera revoltada aí, né? Uma coisinha boba, mas não é não. Isso é complicadíssimo. Complicadíssimo. Só quem tá na linha de frente ali que consegue perceber essa situação. É, é dureza. É dureza. Então, vamos avançar aqui. Então, essa aqui, gente, a resposta vai ser o okay, quê? Peraí. Então, resposta letra C. Questão de número 16. Vamos lá. É efeito jurídico da perda e da suspensão dos direitos políticos. Vamos lá. Se a pessoa perde os direitos políticos ou se a pessoa tem os direitos políticos suspensos, o que acontece logo na sequência? Então vamos lá. Primeiro, acontece o cancelamento da filiação partidária? Acontece. Isso está previsto onde? Lá no artigo 71, inciso 2. Tá? Vou colocar aqui, ó. Artigo 71, inciso 2 do Código Eleitoral. Cancelamento da filiação partidária. 2. Perda de mandato eletivo. Bem, segundo o consta da Constituição no artigo 55, né, ocorre a perda do mandato eletivo também. Artigo 55 da Constituição. 3. A impossibilidade de ajuizar a ação popular. Certo. Está no artigo 5 da Constituição, né? Porque a ação popular só pode ser proposta por quem é cidadão, quem está em dia com as obrigações eleitorais. 4. A impossibilidade do exercício da iniciativa popular. Pode? A impossibilidade? Claro, com certeza. Por quê? Porque simplesmente não pode votar e não pode ser votado. Quinto, o impedimento de votar e de ser votado, propriamente dito, né? Também vai ser uma hipótese que vai ficar configurada onde? Lá na própria Constituição Federal. Então, gente, esse aqui todos os itens estão corretos. Resposta letra E. Questão 17. A respeito da propaganda eleitoral, assinale a opção correta. Vamos lá. Ó. Nenhuma forma de menção à candidatura antes de 15 de agosto dos anos eleitorais é lícita, porquanto caracteriza propaganda eleitoral antecipada. E aí? Nenhuma forma é lícita? Errado. Gente, nós já temos a figura do pré-candidato. Então, o pré-candidato já pode sair falando por aí que ele é pré-candidato, buscando apoio, sem problema. Ele não pode pedir voto. Pois é, pessoal, Deus mandou um recado que. Isso, sei lá, em julho, ele dá uma entrevista na rádio. Pois é, então Deus mandou um recado, eu vou aceitar esse desafio, vou me candidatar ao cargo eletivo. Inclusive, gostaria que todos votassem em mim e tal. Já era. Aí a propaganda eleitoral antecipada. Agora. Pois é, Deus me mandou o retorno, né? eu vou disputar as eleições, gostaria do apoio de todos vocês para enfrentar esse desafio. Isso não é propaganda eleitoral antecipada. é o então, apoio. Você dá apoio a todos vocês, né? apoio carinhoso do eleitor, entendeu? Então não é pedido de voto. Tá, então, cuidado. B. A lei proíbe que se faça propaganda em bens públicos, os quais são considerados para fins eleitorais conforme previsto no Código Civil. Não. é O conceito de bens públicos, aqui no âmbito do direito eleitoral, ele é um pouquinho mais amplo. Por quê? Porque vai ser considerado público também aquele bem privado, que é de acesso público. Então, bem público não pode ter propaganda nenhuma. Por exemplo, marquês, poste, viaduto, é, semáforo, tal, não pode ter propaganda eleitoral nenhuma nesses, nesses bens públicos. Mas serão considerados públicos também para fins eleitorais? aqueles bens particulares de acesso público, por exemplo, um supermercado, um açougue, uma loja, um cinema, o um estádio de futebol não pode ter propaganda eleitoral, não pode. Se é um local de qualquer pessoa entra e sai, ou então, se é um local qualquer pessoa entra e sai, não tem propaganda eleitoral. Até para não desequilibrar o pleito eleitoral, porque às vezes, né, você tem uma situação que é a seguinte, às vezes é, eu sou amigo de um dono de supermercado, tem trocentos do supermercados da cidade, e aí ele resolve me apoiar nas eleições e simplesmente sai colocando meus, meus cartazes no supermercado todinho. Então, eu vou ficar muito conhecido, aquilo vai desequilibrar o pleito eleitoral. Não pode, tá? Então, aqui é mais extenso. C. A lei eleitoral proíbe, em qualquer circunstância... O uso de tria elétrico para a realização de propaganda eleitoral. Cuidado, muita gente marcou essa, viu? Mas não é essa. Por quê? Porque aqui fala em qualquer circunstância. Se fala em qualquer circunstância, aí o bicho está pegando. Geralmente, em todos os casos, em qualquer circunstância, sem exceção, é, exceto, somente, apenas, exclusivamente e por aí vai. São questões que o CESP e o muito de cobrar, viu? Para tornar uma afirmativa errada. Gente, dá para usar trio elétrico em campanhas eleitorais, propaganda eleitoral? Dá, desde que o trio elétrico fique parado, servindo como um palco para o comício, por exemplo. Não tem problema nenhum. O que não se admite é um trio elétrico rodando pela cidade, divulgando jingle, som de campanha. Isso não pode. Mas se o trio elétrico ficar parado, servindo como um, um, um ponto de comício, um palco, não tem problema nenhum. Então, quando coloco aqui em qualquer caso, em qualquer circunstância, aí for sua amizade, né? D. A contratação de apresentações artísticas em eventos de inauguração de obras públicas, bem como a presença de candidato nesses eventos, nos três meses anteriores à eleição, são condutas proibidas aos agentes públicos. Certinho? Resposta é D. Então, não é possível. Candidatos compareçam à inauguração de obras públicas nos três meses que antecedem as eleições. Se comparecer, está sujeito à cassação do registro de candidatura e/ou mandato, conforme o caso. Letra E. No caso de propaganda eleitoral ilícita, em bem particular, a simples retirada da propaganda afasta a aplicabilidade de multa prevista na legislação. E aí, gente, errado. Na verdade, é o seguinte, olha só. A súmula do TSE número 48 fala que a retirada da propaganda irregular, quando realizada em bem particular, não é capaz de elidir a multa prevista no artigo 37, parágrafo 1º. Ou seja, vamos supor que no muro da minha casa seja feita uma pintura dizendo: "Eu voto no candidato tal, número tal". Não é mais admitida a tal da pichação, pintura em muro, isso não tem mais. Está proibido. Mesmo no muro particular, mesmo no muro particular. Só pode colocar lá um adesivo, por exemplo, de no máximo ali, meio metro quadrado No máximo. Você de pintura? Isso não pode mais, não. Tá? Não pode mais. Então, um <coughs> detalhe aqui importante é o seguinte: às vezes é, foi detectada essa propaganda de irregular. regular. Foi instaurada uma representação por propaganda eleitoral irregular pelo Ministério Público e o juiz determinou a retirada da propaganda a pintura do muro. Mesmo que o muro seja pintado e tenha sido restabelecido o status anterior, ainda assim pode ser aplicada uma multa, não tem problema. O próprio TSR decidiu que o artigo 37, para 1o da Lei 9504, que dispõe sobre a necessidade de prévia notificação do candidato. Para fins de imposição de multa, pela prática de propaganda eleitoral irregular, não se aplica propaganda confeccionada em bem particular. Ok. Tratando-se de propaganda realizada em bem particular, sua retirada ou regularização não afasta a incidência de multa. Tá vendo? Então não vai afastar a incidência de multa. Beleza? Tranquilo aí? Fechou. Então a resposta aqui vai ser realmente a letra D de dado. Questão 18. Considerando as disposições acerca das inelegibilidades, julgue os itens seguintes. Primeiro, são inelegíveis, em qualquer hipótese e para quaisquer cargos, os analfabetos e os militares alistáveis. E aí, ah, aí forçou a amizade, né? Essa aqui está errada. Por que, que essa aqui está errada, gente? Analfabeto é inelegível em qualquer hipótese? É, o analfabeto sim. E o militar alistável? É óbvio que não. O simples fato de alguém ser militar não quer dizer que ele seja inelegível, de jeito nenhum. O militar pode votar, pode ser votado. Cuidado com o conscrito: o conscrito é aquele militar que está se submetendo ao serviço militar obrigatório. Conscrito é aquele que está se submetendo ao serviço militar obrigatório. Então, conscrito realmente, enquanto ele for conscrito, ele não pode disputar um cargo eletivo. Ele é, sim, inelegível, enquanto ele for conscrito. Mas o militar alistável, não. Porque o militar, se ele pode se alistar, pode tirar o de eleitor, então ele pode disputar cargo eletivo. Então, vai está errada. Dois. Os prazos para desincompatibilização eleitoral são contados com base no dia da eleição e variam de três a seis meses, dependendo da classe a que o agente público pertence. Certinho! Lei Complementar 64-90. Lei das inelegibilidades, né? Lei Complementar 64-90 é a Lei das Inelegibilidades, tá bom? Então, gente, muita atenção, porque esses prazos de inelegibilidade que estão previstos na Lei Complementar 64-90, eles variam. Eles podem ser de três meses, de quatro meses, de seis meses. Variam muito de cargo para cargo, de função para função. Por exemplo, servidores, servidores públicos, de uma forma em geral, eles têm que se desincompatibilizar dos cargos que eles ocupam pelo menos três meses antes da eleição. Essa é uma regra geral agora eu fabiano eu sou servidor público eu sou eu sou servidor público da justiça eleitoral. se eu quiser disputar um cargo eletivo, eu tenho que pedir exoneração da justiça eleitoral. não é licença não. Porque Doquinha que trabalha no TRT, ele pede uma licença para disputar as eleições. Perdeu o cargo, ele volta para o TRT. Eu não. Eu tenho que pedir exoneração sair do meu cargo para disputar as eleições seis meses antes, e não três E se eu perder as eleições, já era. Eu não volto para o meu cargo no TRE. É uma exceção. Tá bom? Então varia mesmo. Três: compete ao TRE. Conhecer e decidir originariamente a arguição de inelegibilidade em face de candidatos a prefeito e a vice-prefeito. E aí, errado. Por que está que errado? Porque é, as ações judiciais que envolvem, envolvem candidatos às eleições municipais devem ser propostas perante o juiz eleitoral. Se envolver candidatos em eleições estaduais, como deputado, senador, governador, aí é perante o TRE. Se envolver candidatos aos cargos de presidente e vice-presidente da República, eventuais ações judiciais têm que ser propostas perante o Tribunal Superior Eleitoral. Entendido? Então vai depender muito de qual é o cargo em disputa. Então nesse contexto aqui, somente o item 2 está correto, ou seja, a resposta é a letra Beleza? Resposta letra A. Vamos lá. Próxima questão. Vou tomar água aqui. A próxima questão fala o seguinte. De acordo com a lei das eleições, o limite de registro de candidatos por partido político para as assembleias legislativas é de até. Gente, é o seguinte: essas regras são fixas, estão previstas na Lei 9504-97. Basicamente, a resposta é 100% do número de vagas a preencher, mais 1, um, observando-se o mínimo de 30% e o máximo de 70% desse percentual para candidaturas de cada sexo. Ou seja, se na Assembleia Legislativa nós temos um exemplo, tá? É 53 vagas para deputado estadual, isso quer dizer que o partido pode lançar até 54 candidatos, que é 53 mais um. Então o partido pode lançar até 54 candidatos. Mas como é que funciona aquela questão envolvendo as numerações dos candidatos? Vamos lá. Se é um candidato a governador, a presidente ou a prefeito, eles vão disputar as eleições com o número do partido. Por exemplo, 13, que é o número do PT, 22, que é o número do PL, não é isso? 22 é o número do PL. Então, nesse caso aqui, candidato a presidente, governador e prefeito disputa as eleições com o número do partido, 13 ou 22. Por exemplo, Agora, vamos supor que o objetivo é disputar a eleição para o senado. Então, senador, a gente acrescenta mais um número. Então, para senador vai ser, por exemplo, 131. É o número 13, mais um organismo que vai de 0 a 9. Aí é o candidato que vai escolher. Ah, vou colocar 133. Pode. Ah, 138? Pode, o número que quiser. Tá bom? Então aqui é o número que quiser. Ó. 2222, que é mais fácil ainda, né? Então, isso para senador, tá? Então, para senador, três números aqui para disputar as eleições. Agora, deputado federal, estadual, ah não, peraí, deputado federal primeiro. Deputado federal. Para deputado federal, é o número do partido mais 12 mais dois números. Então aqui pode ser 13, 13. 22,22? 22, ou 22,02? 22,12? Enfim, tranquilamente aqui, tá? Vamos lá. Outro ponto: deputado estadual. Para deputado estadual, nós vamos ter o número do partido mais três algarismos. Pode ser 13,333, 22,111. Tá vendo? Tá vendo? Ah, detalhe, essa mesma regra se aplica a vereador. Então, os vereadores, os candidatos vereadores também vão disputar com cinco números. Então, essa regrinha vai se aplicar tanto ao candidato vereador quanto ao candidato a deputado estadual. Vai disputar as eleições com cinco números. Tá bem? A pref... Gente, aqui, a preferência é de quem já disputou eleições no ano passado, na última eleição, com esse mesmo número aí. Então, por exemplo, é, Doquinha foi eleito com o número 1313 na última eleição para deputado federal. Isso quer dizer que na eleição atual, na eleição atual, ele tem preferência de continuar utilizando o número 1313, que foi o número que ele utilizou. A princípio, quem escolhe o número é o candidato. Não, tem nenhum, não, não existe nenhuma lei que diga é o candidato que escolhe o número. Não. Mas, pela experiência que a gente tem, né a gente vê que quem escolhe é o candidato. Salvo ordem diversa. Porque, se o, tem presidente que fala assim: o seu número vai ser esse, o seu vai ser esse, tem presidente de partido que age assim. Né? Se o estatuto do partido falar que é o, o, sei lá, o presidente do partido que vai escolher os melhores números para os candidatos na época das eleições, então acabou. Vai prevalecer a regra que está no estatuto do partido. Então é necessário verificar o caso em concreto para saber como é que vai ficar essa questão envolvendo os números, tá? Se é o próprio candidato, se é o dirigente do partido, tá bom? Então, quem já usou na eleição passada tem uma preferência de utilização do mesmo número na atual eleição. A gente tem candidatos que já estão disputando a eleição, candidatos não, né? É, titulares de cargos eletivos, né? Já estão, por exemplo, o cara está no quinto mandato de deputado federal, sexto mandato de deputado estadual, que as coisas meio... Mabulosa, né? Você vai ver que todas as eleições eles vão utilizar os mesmos números. Lógico, né? Quando chega a eleição, o candidato acaba se lembrando, né? Ou melhor, o eleitor acaba se lembrando daquele candidato que já disputou tantas eleições com os mesmos números. Então aí resposta letra A. Questão de número 20. Com referência ao disposto na legislação eleitoral, julgue os itens a seguir. A respeito da prestação de contas dos partidos políticos. Vou analisar todas as alternativas aqui depois marcar a resposta correta. Primeiro item. Os órgãos partidários municipais têm o dever de prestar contas à justiça eleitoral, exceto quando o responsável partidário declarar ausência de movimentação de recursos no prazo legal. E aí? Correto. Gente é o seguinte, detalhe importante aqui. Cuidado para não confundir na hora da prova. Confundir o quê? Nós temos dois tipos de prestação de contas. Uma prestação de contas prevista na lei 9096/95, que é a lei dos partidos políticos, e uma prestação de contas prevista na lei 9504/97, que é a lei das eleições. Todo ano, até o dia 30 de junho, os partidos políticos são obrigados a apresentar, perante a justiça eleitoral, as chamadas pre... prestações de contas anuais do partido político. Então, todo ano, independentemente de ter acontecido a eleição ou não, os partidos têm que apresentar a prestação de contas. Porque durante o ano de, 2020, de 2023, por exemplo, vários partidos receberam doações, pagaram contas de água, luz, telefone, funcionários e etc. Eles têm que apresentar a conta todo ano. Para a Justiça Eleitoral, até o dia 30 de junho. Cuidado! Partidos políticos não apresentam contas para o TCU. É para a Justiça Eleitoral. Nós é que fazemos essa análise. Nós, os analistas. Análise analista. Bom? É... Só que fora essa prestação de contas anual do partido político, independentemente de eleição, tem a prestação de contas das eleições. Prestação de contas das campanhas eleitorais. Lei 9.504, 97. Quando é que essa prestação de contas tem que chegar na Justiça Eleitoral? Bem, ela tem que ser proposta até 30 dias após a eleição. Essa é a regra geral. Terminou a eleição, os interessados têm até 30 dias para apresentar as prestações de contas eleitorais perante a Justiça Eleitoral. E onde é que será apresentada essa prestação de contas? Se for eleição municipal, perante juiz. Eleição de âmbito estadual, como é o caso do governador, vice-governador, deputado, senador, perante o TRE. Presidente e vice-presidente da República, perante o... Tribunal Superior Eleitoral, tá? Então várias, várias, várias instâncias aí. É... acontece que a lei 9096/95 fala que se o partido político não tiver tido movimentação no ano anterior, ele não precisa apresentar uma prestação de contas. Basta ele basta ele apresentar uma declaração de ausência de movimentação de recursos. Ele só apresenta uma folhinha para a Justiça lá dizendo não tivemos movimentação financeira, portanto, não há contas a prestar. Só apresenta uma folhinha assinada pelos dirigentes. Na verdade, eu não preciso nem assinar, né? Porque como isso pode ser feito direto pelo site do TSE, pelo sistema do site do TSE, então nem assinar não precisa. É tudo assinatura digital quando é o caso. Então a pessoa lança e isso já gera o pessoa não, o candidato, né? Lança presidente o partido lança e já automaticamente se gera um processo no PJE, por onde nós vamos acompanhar. Beleza? Então cuidado aí. 2. Ficará impedido de participar do pleito eleitoral seguinte o partido político cujas contas forem desaprovadas. Errado. Gente, a desaprovação de contas de campanha, a desaprovação de contas do partido político Seja anual, seja prestação de contas eleitoral, gente, não atrapalha em nada. Não atrapalha em nada a vida do partido político. Ele não vai ser proibido ou impedido de disputar eleições. Ele não pode. Isso poderia, em tese, ferrar, ferrar, ferir a democracia. Então, ele não pode ser impedido, tá? É, o que pode acontecer em alguns momentos é o partido político ter as suas contas desaprovadas. E o partido político ser obrigado a devolver aos cofres públicos determinados valores. Isso aí é possível, né? É obrigação de devolução aos cofres públicos de determinado valor. Isso aí sim é possível. Questão 3, ou melhor, item 3. Uhum. A prestação de contas pelo Diretório Nacional isenta os órgãos partidários estaduais e municipais do mesmo dever. E aí? Errado. Tá? Errado. Beleza? Por que, que está errado? Gente, cuidado. Quando eu falo que tá errado, é pelo seguinte. Cada nível partidário é responsável pelas suas próprias contas anuais ou contas eleitorais. Então o diretor nacional apresenta as contas perante o juiz. Se o diretor nacional não apresentar as contas, o problema dele. O diretório estadual ou nacional não podem ser prejudicados por causa de um diretório municipal. Não pode. Se um diretório estadual não apresenta as suas respectivas contas, um diretório municipal ou nacional não podem ser prejudicados por causa daquele diretório estadual. Tá? Então, eles são independentes, possuem autonomia, autonomia. Mas todos eles têm que apresentar as suas respectivas contas de campanha respectivas contas de prestações anuais. Ó, oh, a legislação diz, se o diretório municipal não apresenta as suas prestações de contas, então nós vamos notificar o diretório estadual para que ele preste as contas que eram cabíveis ao diretório municipal. Se o diretório estadual quiser apresentar, se ele não quiser, está tudo bem, não tem problema. Mas a própria resolução que trata da prestação de contas, é a resolução 23607/2019, ela fala que nós vamos notificar a instância superior, caso essa instância inferior não tenha apresentado as suas respectivas prestações de contas, tá? Mas uma, mas elas são independentes, elas são autônomas. O fato de uma não ter prestado, o dia nacional não ter prestado, não afeta os demais diretórios. Então aqui está errada. E aí Nesse contexto geral, resposta letra E? Não. Resposta letra A, né? Apenas um item está correto. Resposta letra A. Beleza? E aí, encerramos a nossa bateria de questão, o nosso projeto vencendo o CESP-SEBRASP. Gente, é a nossa primeira aula. Vamos ter outra aula em breve. Tá, em breve e preparem-se porque tem muita coisa boa por vir, tá? Nós estamos apenas começando, vai ter muita orientação, vai ter muito conteúdo altamente especializado para que você possa realmente assinar o seu termo de posse, seja no cargo de técnico, seja no cargo de analista. Contem sempre comigo, viu? E lembrem-se, viu? Me sigam lá no Instagram que tem muito conteúdo de qualidade para você no Instagram. Se você não for lá, você vai se arrepender, você vai perder. Arroba Fabiano Pereira, que é o meu nome, né? Fabiano Pereira, prof. de professor. Arroba Fabiano Pereira, prof. Bons estudos, sucesso e a gente se vê. Um grande abraço. Até mais.